Três. Hã? Já começou? Já. Então tá. É, em primeiro lugar, boa tarde a todos vocês que estão assistindo aí. O Oscar da Ilha do Governador 2022, é claro, né? Sem direito à pancadaria, né? Não vai falar mal da minha mulher, não, hein? Senão o bicho vai pegar, hein? Ó. Como eu vou falar da Luciana? De jeito Vai, nenhum. encena aí, encena aí, encena aí. Oscar 2022 na Ilha do Governador já começa, né? E, em primeiro lugar, agradecer as pessoas. Nós fizemos o primeiro em 2016, né? E depois, Um quando chegou aniversário, o né? aniversário do Um Polo, ano do Polo. E aí, o que que aconteceu? 2019, 2021, teve a pandemia, que ainda existe, que ainda está acontecendo no mundo inteiro, mas houve uma janela, e essa janela nós estamos aproveitando para fazer na Biblioteca da Ilha do Governador, né? Geralmente, quando o Polo faz evento aqui, a gente lota a biblioteca, mas, com consciência, estamos fazendo restrito, né? E isso vai de cada pessoa, é claro. E hoje, os artistas da Ilha do Governador, poetas, escritores, dançarinos, cantor, enfim, todas as categorias, eles fazem um mundo que é cinza, ficar bonito. Entendeu? Então, assim, nossa amiga Suzana, que está aqui, o Paulo Jorge, o Mito Melodia, tantas outras pessoas que pegam o mundo, né, e transformam o mundo numa coisa colorida. Porque a gente. Hoje em dia a gente vê muita coisa aí. A gente tem 2 anos de pandemia, guerra, uma porção de coisa. E aí vem os artistas com livros de poesia, contos, os dançarinos, o pessoal do teatro. E eles dão Eventos online também, eventos que a gente vai fazendo um online. monte, né? Exatamente. Teatro Eles dão uma online, podcast. valorização, né, Gilberto? Uma vida. O que seria da humanidade sem os artistas? Os artistas, o que seria de nós sem os poetas, os escritores, os professores, né? Também. Enfim, toda a categoria de pessoas, jogador de futebol, todos os seres humanos, o que seria de nós sem as pessoas criativas, as pessoas que fazem o seu sonho virar uma coisa mais bonita? Então, esse prêmio, né, agora em 2022, que foi 19, 20, 21, o sabor, qual é o sabor? A gente poder se reunir com os amigos, né, dentro do possível, e agradecer a eles, agradecer a vocês todos, entendeu? Por vocês transformarem o mundo num lugar melhor, porque há um ano atrás a gente estava chorando muito. A gente foi partiu, Dois anos, né, né? 2 anos Dá 2 anos. praticamente, 1 ano, 2. Então a gente está num momento que a gente, claro, com todo cuidado e tudo, mas o principal é dizer para as pessoas que elas são importantes, que o valor delas, o valor artístico, cultural, é muito importante. O Danilo Dalma também, seu filho, que é um É. grande, um dos maiores dançarinos, não é porque seu filho, não, mas ele participou do Rock in Rio. Eu conheço pouca gente que participa do Rock in Rio. O Danilo Dalma participa. Então, estamos aqui no auditório hoje, 30 de abril de 2022, amanhã, 1º de maio, entendeu? Reconhecendo o trabalho dessas pessoas valorosas, que a gente só tem a agradecer. E eu quero dizer mais, parabenizar também a todos os poetas que fazem saraus, né, Gilberto? Na Sim. Ilha do Governador, todos os poetas, pessoas, produtores que fazem sarau, porque cada sarau que acontece numa região da Ilha do Governador e no Rio de Janeiro é uma gota de esperança. A gente tem que valorizar, apoiar e estar junto. É isso que eu queria dizer. Valeu, Marcelo. Poxa, Marcelo, muito bom. A gente esqueceu de dizer, agradecer a Deolinda, né? Não, isso é depois, Diretora aqui. depois, Não, já vou depois. entrar agora nos Agradece a agradecimentos. Deolinda já. Quero agradecer a Deolinda aqui da biblioteca, quero agradecer os nossos apoiadores culturais, né? Também para começar logo a live agradecendo a eles, que é o Jornal Ilha Notícias, o Colégio CCI, Centro Cultural Ilha do Governador, também o Quiosque Moreno Lanches, a Rádio Web Constelação Rio, Coletivo Ilha Arte Cultura, Dalma Curso de Artes, né? E a Ecotour também, essa galera aí, muito obrigado. E obrigado aos artistas, Marcelo já falou, quero falar também. Obrigado aí aos parceiros nossos, né? E aos outros artistas. Eu quero agradecer, porque assim, aos nossos, porque a gente está aqui premiando esses parceiros que estão com a gente, que estão fazendo, né, cultura aí pela ilha e pelo mundo, por que não dizer, e agora com online também, pelo mundo. Agradecer a eles por estarem acreditando no nosso trabalho aqui, né? Porque o nosso trabalho só rende por conta de vocês, né? Então, quero agradecer muito e dar os parabéns logo de cara, antecipadamente. Parabéns aos premiados de hoje aí, que são muitos, 21, Marcelo, 21, né? Algumas pessoas, está chovendo muito hoje na ilha, algumas pessoas vão fazer live, porque não conseguiram sair de casa, e outras estão com problema de saúde, também não vão poder Já tivemos alguns participar. problemas, sim. Até estamos demorando um pouquinho para iniciar, para ver se chegava mais alguns premiados, né? Mas é devido à chuva que está caindo
Tá caindo o céu. Caindo. E ontem falou assim, mobilidade. A mobilidade diz que não vai chover muito, 10% de um canto, 10% de outro. E aí o mundo caiu hoje, né? É. Eles erraram, feio. Isso. Marcelo, tinha uma frase que eu ia falar, só que eu não lembro mais a frase sobre a arte, né? A arte é o que tem o maior poder que o ser humano tem para expressar seus sentimentos, né? Sentimento de amor ao outro, de amizade ao outro, sentimento de amor pela natureza, né? Ok? E pelo universo em si, pela vida em si. Então, assim, a arte é esse poder e é a arte que faz as pessoas serem mais compreensivas, né? Eu acho que a arte também faz muito isso, né, Marcelão? Vamos chamar a Suzana, né? Vamos começar agora, então. Suzana, Marieta, quero ver os comentários aqui. Peraí, vamos ver os comentários também. Heloísa, obrigado. Gente finíssima, da melhor qualidade, tem um sorriso muito bonito. O esposo dela está aqui no auditório, já registrando, né, para ela, é claro, né? Suzana, que tem livros lindos. Já estive na casa da Suzana fazendo entrevista com ela. Ela tem uma coletânea de livros, assim, lindo pra caramba. Gente, vocês não têm noção. A sensibilidade que ela tem no coração, a dedicação, entendeu? É muito importante isso. E, na verdade, Suzana, quem ganha é a gente do povo. Eu conheci você, a gente que ganha, porque você é uma gota cristalina no mundo cinzento. Pronto, entendeu? Marcelo, você que vai apresentar. Você... Chama ela, Marcelo, toma. Suzana, Jorge, o Oscar é seu! Não, pega o troféu, né, Marcelo? Calma aqui, Suzana. Pega o troféu, né, Marcelo? Você tem que ler, Marcelo, o que está ali. Tem que ler. Ouvindo as palavras, para recepcionar. Eu sou meio enrolado. Calma. Não, leia o troféu, Bora, lê para ela. Lê aqui. Tá aqui primeiro. Vamos saber o prêmio. Então, o Paulo Cultural William, no mês do ano do seu sexto aniversário, tem a honra de ortogar Suzana Jorge o prêmio Polo Multiartes 2022, aos referentes aos anos 2019, 20 e 21, por se destacar na literatura da nossa querida Ilha do Governador, com seu livro Perfume de Asfalto, Poemas, 30 de abril de 2022. Vamos, Suzana! Merece mais, você vai ganhar muitos prêmios. Parabéns, assim. Obrigada, Marcelo. Beijo, que o Papai do Céu te proteja. Obrigada, Gilberto. Nada, você merece. Você merece muito mais. Isso. Ai, um troféu gigante. Olha que graça também aqui, ó. Detalhe, a gente não falou, né? Pois como é, não tem roteiro? Olha só, não tem roteiro. Essa aqui, não tem roteiro. Vamos aproveitar aqui. Fala aqui para mim. O troféu desse prêmio, desse multiarte, especificamente, a gente já fez nos outros. A gente pega um artista da ilha, um artista. Qualquer lugar que participa com a gente, que faz o troféu. Né? Nós já tivemos um CD que foi com o Igor Sarro, tivemos um ladrilho feito pela querida Marina Ribeiro, e agora Ana Cristina Sá. Palmas para Ana Cristina Sá, para esse troféu de arte. Obrigado, Ana Cristina Sá. O artista produzindo quanto artista. Obrigada. Foi feito com muito carinho, Ana falou, não pôde estar presente aqui hoje. Ela é talentosa, carinhosa. E aí ela... Nós desenvolvemos a ideia, desenvolvemos a ideia e ela que executou também a ideia. Né? Então, esse é o troféu feito por um artista para outro artista. É o legal do artista. Foi bom? Ainda bem que... Tá vendo? Não tem o roteiro, cara. Aqui está escrito Prêmio Polo Multiarte 2022. Obrigada, Ana, pelo carinho aí com todos, né? Todos nós. Agora é você aí para falar, para dar suas considerações. Eu só posso começar agradecendo, né? Primeiramente a Deus, que me deu aí um dos dons mais bonitos, que é o dom da poesia, um dom que eu escolhi trabalhar, né? Porque a poesia, eu acredito que seja uma sensibilidade, uma vocação que nasce com a gente e que a gente desenvolve, né? Através aí da leitura, do estudo, da escrita. E eu me orgulho muito de ter esse tipo, né, de arte para trabalhar pelo mundo, pelo amor, pela amizade, pelas pessoas, pelo lugar onde eu moro, pelo meu país, por todas, né, pela humanidade. A arte faz parte disso, ao mesmo tempo que extrapola tudo isso. Então, ter um trabalho, né, reconhecido, e nesse caso pelo Polo Cultural Ilha, é muito gratificante. A gente precisa de espaço, a gente precisa de...
oportunidades para confraternizar, né, as nossas artes. Esse é um momento que reconhece o talento de vários artistas, não só da poesia, né, como de outras áreas, como a dança, a representação e outras, que o Gilberto e o Marcelo aí ainda vão nomear. Então, eu fico muito feliz por ter aí o meu livro, o meu segundo livro, Perfume de Asfalto, que é de poemas, né, de poesia e também de minicontos, que foi lançado durante a pandemia, um momento muito especial de produção para muita gente, de dificuldade para muita gente, e o papel da arte nesse momento foi de grande importância. Então, eu ainda aguardo aí um momento para ter as pessoas, né, no presencial curtindo essa minha nova obra. É um sabor especial receber esse prêmio do Polo, do Polo Cultural nesse local, né, em que eu estou, porque é um local pelo qual eu tenho grande carinho, já que foi aqui na Biblioteca Euclides da Cunha que eu lancei, né, o meu primeiro livro, que foi Textura Carioca. Estava na presença também desses colegas, tanto do Gilberto quanto do Marcelo Mendes. E hoje estou aqui recebendo, né, pela segunda vez essa honraria, agora por causa do Perfume de Asfalto, que é o meu último lançamento. Então, só tenho a agradecer, fico feliz por confraternizar com todos. Espero que cada vez mais a gente possa também entrelaçar essas atividades, né? Tá aí em apoio uns aos outros, em nome da arte em primeiro lugar. Muito obrigada ao Polo e até a próxima, né, se Deus quiser. Parabéns. Tá? Agradecer finalmente também, né, aos meus leitores, aos admiradores. Isso aí. Né, as pessoas que adquiriram, né, o livro e aqueles que desejarem. Está lá o meu contato, né, para quem ainda não conhece. Eu sou Suzana Jorge, Prof. Su Carvalho, no Instagram e lá no Facebook. Obrigada, gente. Um abraço grande. Beijinho. Fica com Deus. Valeu. Espera mais um pouquinho aí. Não vai, não. Não vai, porque você... a Suzana... eu esqueci de falar aqui também. Está no roteiro. Ó, temos 2 minutos para falar, tá bom, gente? Eu não falei, porque não tem roteiro. Eu não imprimi o roteiro, cara. Então, assim, mas eu lembrei aqui, ó, muita coisa a gente vai lembrando. Mas estou falando que a gente tem um tempo, né, para a gente, como a gente fez o presencial restrito, nós estipulamos um tempo de 30 minutos para cada 4 convidados, entendeu? Cada agraciado. Então, a gente tem que tentar cumprir isso, né, para não atropelar. Mas com esse tempo de chuva, né, a gente vai acabar até faltando gente aqui. Mas com chuva, sem chuva, está acontecendo. Sim, já, claro. Quero agradecer. E a biblioteca é coberta, gente. Você pode vir. Ó, auditório bacana, iluminado, ar-condicionado. Tá delícia. Beleza, são 100 lugares. Então você vai ficar sentadinho aqui numa boa, mesmo você estar convidado. Entendeu? Aqui não está alagado, não. Tá alagado, não. Mas pode vir aí, é só os agraciados e os seus convidados, tá bom, gente? É restrito, tá bom? Bom, vamos aqui. Luciana Souza, obrigada aí pelos comentários. Heloísa Martins também, muito obrigado. Neide Guimarães, que também é uma das agraciadas que a gente vai falar a contento. Heloísa Martins. Heloísa Martins está falando dessa aqui. Obrigado. Vera Bastos, seja bem-vinda. Muito obrigada aí por estar comentando com a gente. Para a Neide, para a Luciana, para todos. A Verinha, né, também é uma das agraciadas, mas a Verinha está com problema de saúde aí, não vai estar presente. Então, a gente vai falar isso até. Também, né? Nós vamos falando. Mas a gente ainda estamos no espaço da Suzana Jorge aí. Né? Agora a gente vai trazer um outro, que aí eu vou entregar. A Suzana Jorge não falou as plataformas digitais dela. Ela começou a falar, depois ela fala. O próximo agraciado é Douglas Fagundes Murta, né? É o prêmio Polo Multiartes. Dá um abraço por aí, se destacar na literatura da nossa querida governador com seu livro Buirique Poemas, né, Marcelo? Hoje, dia 30 de maio. Ele me deu um livro desse, muito bom ali. Vamos otorgar esse prêmio, ele pediu para que a Suzana, né, representasse. Só dá Suzana, meu Deus do céu! Vamos passar para a Suzana. Palmas para Douglas Fagundes Murta, que é o próximo. Grande escritor, poeta, grande amigo, né? Tinha que trocar, né? Técnica. Não, acho que é assim também. Estamos entregando aqui o prêmio Polo Multiarte,
mais uma vez lembrando, foi feito pela artista plástica Ana Cristina Sá, ok? É um trabalho artístico feito com CDs, tá bom? É. Então, estamos passando aqui, Douglas, parabéns. Parabéns aí por esse prêmio merecido, pelo seu livro também, de poesia. E estamos aqui fazendo aqui a entrega para a Suzana como sua representante, tá bom? Obrigada, parabéns, Gilberto. Eu quero agradecer. Esse parabéns a ele, tá bom? Quero agradecer em nome do Douglas, que me pediu que recebesse esse prêmio. Tanto o livro, né, do Douglas, o Buick, quanto o Perfume de Asfalto, foram pela editora Vilar Luna. Então, a gente também agradece a editora, a coordenadora da edição, né, a Carla Antunes, por produzir aí com a gente esses lindos livros. Eu tive a felicidade também de fazer a quarta capa do Buick para o poeta. É um livro assim, totalmente diferente, muito bonito, e eu aconselho, né, que as pessoas, sobretudo, né, que são assim, moradoras da ilha, procurem, né, conhecer os seus artistas, né, adquirir seus livros, saber quantos poetas, né, quantos dançarinos, quantos pintores de grande talento a gente tem. Então, eu fiquei assim, muito feliz pelo convite de fazer essa quarta capa para o Douglas e, por coincidência, estou aqui recebendo essa homenagem ao grande poeta, tá bom? Então, muito obrigada ao Paulo. Douglas, é seu. Parabéns. Isso. Palmas para o Douglas aí. Valeu, Douglas. Parabéns. Obrigado, Suzana, também por vir representá-lo de uma forma até melhor do que, né, falar lá, ah, não pôde vir, né, tal, né? Pelo menos sim. Uma pessoa representando. Um carinho, né? Lógico. Consideração. E foi escolhido, exatamente. Lembrando que essa live depois ela vai estar no Facebook, no Instagram, no WhatsApp. Também ela vai ser transmitida agora, nesse momento, para Nova York, Chicago, Londres, Portugal, entendeu? E você, claro, vai poder ver tudo, né, sobre isso. Falou em cultura na Ilha do Governador. Polo Cultural Ilha. Espaço Cultural, Polo Cultural Ilha, né? E nesse Oscar 2022 aqui, né, Gilberto? Que não tem tapa. Já teve no começo. Já teve, já teve. Só que você não vai ficar 10 anos, né? 10 anos, né, sem fazer o Oscar, né? A gente brinca e tudo, mas é coisa séria. Vamos continuar aqui, né? A gente está fazendo uma live, né, aqui na biblioteca. Na verdade, é presencial com os convidados, dois artistas que vão ser agraciados. E, ao mesmo tempo, a gente fez questão de passar também aí para o Facebook para vocês acompanharem, que já estão acompanhando o Polo há muito tempo, desde que começou a pandemia, que o Polo caiu dentro, né, das lives, né, com seus eventos. Então, é um carinho também com vocês ainda, porque a gente ainda não está fazendo presencial, né, aberto, né, para o público mesmo. E a gente ainda está com certa dúvida, né, com relação a isso. Então, a gente preferiu, como tem feito sempre, valorizar os nossos artistas e o nosso público. Né? Vamos dizer assim, nem a valorizar, é não colocá-los em risco por nossa conta. Não é nem questão deles, ah, eu quero, tudo bem, mas por nossa conta. A gente prefere não fazer isso com os nossos parceiros nem com o nosso público. Vamos torcer para que em breve a gente faça coisas mais, né, para a gente poder dar abraço de novo, ficar de olho, tete a tete, né? Eu sei que as pessoas, quando acabar a pandemia, as pessoas vão abraçar por meia hora, meia hora, 30 minutos, mas no momento a Organização Mundial de Saúde ainda, na verdade, semana passada, ela reafirmou ainda que a pandemia é global. Então, parabéns, Marcelo. Obrigado. A gente tem que seguir o que é correto. Eles que sabem, né? Bom, vamos dar continuidade. Marina Ribeiro, obrigado, Marina! Querida. O trabalho da Marina é maravilhoso. Quero te dar os, né, parabéns mais uma vez pelo prêmio que você fez, que foi do ladrilho, né? Maravilhoso. Né? A arte. Eu tenho até uma azulejo lá em casa. Eu vou tirar uma foto da azulejo e botar no Instagram. Viu? Em homenagem à Marina. Eu vou tirar. Tem em casa, até hoje eu tenho em casa. Bom, né? Então vamos para o próximo. Próximo, Paulo. Vamos pegar, Paulo Jorge. Você que vai fazer a entrega, pega ela. Meu Deus, eu vou entregar o prêmio. O Paulo está tremendo. Está na ordem? Está aqui. O Paulo Jorge, né, eu já entrevistei o Paulo várias vezes, né? Ele tem história com futebol, cinema, poesia, arte, samba. Obrigado, Suzana. É uma enciclopédia gigante, é difícil. Tem que dar 20 prêmios para ele, entendeu?
Cara, tem acesso a Caetano Veloso, Chico Buarque, o mundo inteiro. Então, realmente, tem que ser cinco prêmios para o Paulo, entendeu? Porque ele Ah, tá. está aqui ainda, aqui brincando com a Não, mas gente. esse é especial por Né? causa do É mundo dele. A multiarte, liberdade é famosa. multiarte, Não é cara. multi, mais multi do que Não, isso. mas a gente colocou multiarte mesmo para você não reclamar, porque é isso. Entendeu? Porque, Paulo, olha, o pessoal do pagode, do samba, meu amigo Vitor Melodia, tudo, a gente fala Paulinho. Paulinho do samba, aí Paulinho poeta, né, É, no Paulinho? samba é Paulinho Paulinho poeta. poeta. No escritório é Paulo Ceará. Aí quando chegar pro nosso Aí tem lado, Paulo é Paulo Poeta também, na poeta. Bossa Nova. Na Bossa Nova também. Ah, Opa, passa, peraí. passa. Paulo, chega um pouquinho mais pra Chega para cá, cá. isso. Mais Isso. para trás um pouquinho, Paulinho. Isso, mais para trás. Isso, ó. Então, Tá eu te falei. aqui É, viu? A seu altura dele é prêmio. diferente. Isso aí é O mais X é ali. alto. Reconhecendo todos, desde que você nasceu, saiu da barriga da sua mãe até o momento, você é reconhecendo esse trabalho maravilhoso seu, de Obrigado. artista, poeta, Tenho que agradecer samba. muito ao Polo Cultural, que faz um trabalho maravilhoso pela arte, né? E aqui na ilha, né? Mas que se expande pelo mundo inteiro, né? Inclusive tem pessoas de Portugal, de outros lugares que acessam o Polo Cultural, né? De todo mundo, né? Então é um trabalho maravilhoso, né? E a cor que eu gosto, azul, né? Minha cor Se deu preferida, né? bem, né? Se deu bem. Então, tenho que agradecer muito, né? Eu, desde criança, vi que tinha um dom da poesia, né? E esse dom me levou a conhecer vários artistas, né? O meu trabalho, através do meu talento, que ninguém sem talento consegue vencer, né? Em nenhuma área, né? Mas o talento eu fui aprimorando também, né? E através da minha luta também. Não foi assim, ó, vou lá na casa do Carlos Drummond de Andrade e vou conhecer ele. Foi luta, né? Foi batalha, né? E depois veio o reconhecimento, né? Então, acho que a arte ontem mesmo minha esposa estava participando de uma reunião lá com a família dela, né? Tipo uma live, né? E eles estavam falando, né, sobre declaração de amor, que hoje em dia não se faz mais, né? Ela falou assim, eu vivo com um poeta, que a declaração de amor que ele faz é para o mundo. Que é todos os artistas fazem isso, que é tentar transformar, mudar as desigualdades, a fome, a injustiça, né? Através da poesia, através da pintura, da música, né? Através de todos esses tipos de arte, né? E a arte eu vi que é resistência mesmo, né? A arte é que faz a gente progredir para frente, né? E que faz as coisas melhorarem de verdade. Parabéns. Maravilha, né? Vamos lá, esse prêmio é por causa do. Lê aí, Marcelo, do Ó, livro. Vai lá. o Polo Cultural Ilha, no mês do seu sexto aniversário, tem a honra de outorgar Paulo Jorge o Prêmio Polo Multiartes 2022, referente aos anos 2019 e 2021. Por se destacar na literatura da nossa querida Ilha do Governador, o seu livro Calendário de Versos Poemas. Isso Paulo aí. Jorge. Já tá até com a blusa, já tá até com a blusa aí. Aqui é o Né? merchandising É que combinava com a minha calça. isso aí. É o cinza Parabéns, que você Paulo. falou, isso que você falou Paulo, do cinza. parabéns, cara. Poxa, eu agradeço muito. E o Obrigado aí Gilberto pela sua arte. me ajudou muito aqui no lançamento do meu livro, né? Gilberto foi fundamental, né, para o meu evento, né? Obrigado. E eu me sinto emocionado de receber esse prêmio, né? O livro está por aí, está vendendo, né? E as pessoas estão elogiando e comentando, né? O livro é um retrato, falando rapidamente, é um retrato de uma biografia minha, né? Do que eu convivi com o Jorge Amado, com o Manduca, com o Carlos Papel, parceiros, músicos, né? E poesia também, né? E Dona Anísio da Silveira, inclusive a pessoa que musicou meu poema lá na Casa das Palmeiras, veio no meu lançamento, né? O maestro Eurípides, né? Meu lançamento eu achei fantástico, porque veio pessoas de todas as áreas, né? Então foi uma coisa linda, como é o livro, né? Muito obrigado. Parabéns aí, Paulo. Tá, Parabéns aí. obrigado. Bate palma aí também, galera. Paulo, Bate palma aí. rede social sua, onde o pessoal encontra você, seu trabalho. No Instagram, né? Paulo George Poeta, né? Paulo George Poeta no Instagram, né? No Facebook é Paulo George, né? E pode ser pelo meu zap também, né? Vai falar o nome? Pode Eu falar. posso falar o número, é Vai. 21 996007023. Quem quiser adquirir meu livro, eu envio autografado, né? Além desse livro que você tem, qual outro projeto? Pode falar? Mais um ou não? Você tinha de projeto mesmo que eu sei? Mais um? Tem mais um? Algum aí que você está trabalhando? Eu estou trabalhando num projeto aí para o enredo para a União da Ilha, né? Entendeu? É um enredo. Abraço para o Ney Filardi, toda a Grande amigo família. meu, Ney, né? A ilha, na minha opinião, merecia
ganhar o campeonato, né? Mas o Império Serrano também foi maravilhoso, né? A minha primeira escola foi que eu fui frequentar foi o Império Serrano. Meu primeiro parceiro de música, Fabrício, do Império Serrano. A dona Ivone Lara gravou uma música da gente quando eu tinha 15 anos de idade, o samba não pode parar. É uma história fantástica, essa também, depois eu vou lançar em outro livro, né? Vou colocar em outro livro. E eu estou trabalhando em cima desse projeto, né? O Ney achou maravilhoso o enredo, né? Mas é segredo, né? É segredo. Lógico, lógico. Ninguém está vendo mesmo, relaxa. Eu não posso assim, falar sobre o tema e tudo, porque também a escolha é feita assim: são apresentados três enredos, aí depende de patrocinador. Quem sabe como é que funciona a escola de samba, né? Os custos são muito altos. Mas eu posso dizer que é um enredo assim, totalmente diferente de tudo que está acontecendo aí, né? Desses enredos, né? Que estão muito repetidos, na minha opinião, né? Isso aí, o que que acontece? A pessoa vai na avenida e vê sete enredos iguais, né? Por mais que o carnavalista tenha criatividade, não acontece de passar emoção, né? É muito difícil. Mas tudo bem, é isso aí. Valeu, valeu, Paulo. Obrigado. Obrigado, obrigado. Parabéns, Paulo. Eu que agradeço. Paulo Jorge, Paulinho Eu que agradeço. Poeta. Maravilha, né, Gilberto? Que honra ter aqui no palco da Biblioteca Euclides da Cunha, Paulo Tem Jorge, lá, tem lá, tem lá. Paulinho poeta, né? Um dos poetas aí super conhecidos do Rio Capital, do Rio de Janeiro. Não é só ainda, não. O Rio de Janeiro, É, sim. ele é um super humilde, né? Ele é super humilde no É sentido insulano, é insulano. insulano, entendeu? Mas ele não fala, mas o Paulo, ele é muito conhecido no Rio de Muito, nossa. Janeiro, na cidade do Rio. Aí todo mundo conhece o Paulinho Poeta. Ele tem amigos Prêmios de prefeitura, de estado estado, também. município, É. internacional, né? E tem um trabalho muito. E a história dele, eu acho até que alguém tem que fazer um filme sobre a história do Paulo Jorge, Quem entendeu? sabe, hein? Vamos fazer um filme sobre você, hein? Isso aí. Estou lançando essa ideia aqui do Paulo. Aí vai ser Paulo Cinema. Beleza? Vilma Maria Coimbra, obrigado aí por estar presente com a gente, acompanhando aí, viu, pelos comentários, viu? Estou conseguindo ver aqui aos poucos, não tá, dá para ler, mas a gente vai tocar um pouco aqui, depois a gente vai dar uma lida aí, tá? Marcelo, próximo prêmio, cara. Quem que a gente vai premiar? Deixa eu pegar a lista, porque, como te falei, hoje eu estou sem a lista. Maravilha, né? E lembrando que você pode entrar nas plataformas digitais do Polo Cultural Ilha também, né? Pelo Facebook. No caso, essa transmissão. Tchau, Suzano! Dá um abraço nas crianças. Essa transmissão está sendo. É, Opa! parabéns Quem para ele. está fazendo aí? O filho do É o seu garoto, filho? O filho da Suzana Jorge hoje está fazendo aniversário, 11 anos, e ela está mandando um beijo para ele. E a gente também, né? Ainda mais que ele já foi meu aluno. Beijo! Parabéns, querido! Foi meu aluno. Maravilha. Então, hoje, transmissão aqui da Biblioteca da Ilha, Euclides da Cunha, né? Biblioteca da Ilha do Governador, Euclides da Cunha, transmissão online, né? E lembrando para vocês aí que tem mais pessoas ainda, mais Isso. artistas Vamos que dar vão continuidade. Já receber, chegou né? aqui mais um convidado. Maravilha. É um agraciado, na verdade. Tem mais gente aí? Pode botar para dentro. Pode entrar. Pode! A gente pede para que todos já entrem lá no auditório, entendeu? É, para a gente saber que está aqui, né? Obrigado. E É porque também. nós quero agradecer aqui a Zildene, que está aqui nos apoiando, dando a força Apoiando aí totalmente, da né? coxia ali, da retaguarda, né? Recebendo as pessoas. Muito obrigado. Vamos dar continuidade então aqui. O próximo prêmio, a gente está pulando, né? Já falamos aqui devido ao problema de trânsito, ao problema da chuva, né? Várias pessoas agraciadas podem estar presas ou não estão podendo vir. Então a gente está pulando aqui a ordem nossa, porque era nossa, a gente até nem divulgou uma ordem, né? Só colocou quem estaria recebendo o prêmio, né? Isso aí. Então nós estamos aqui. Com a Ana Cristina Rosita, eu vou pegar aqui, eu que vou entregar, né? Isso aí. Você pegou do Paulo. Isso. Deixa eu pegar aqui, tem que ver a outra ordem. Estou mudando aqui, para, está aqui na mão. Vamos chamar aqui, deixa eu ler primeiro aqui, antes de trazê-la aqui. Pode ir chegando. Pode vir, pode ir. É por ali, para aquele lado, tá? Aqui, que lá está. Ana Cristina Rosito, recebendo o prêmio Polo Multiarte 2022, referente a 2019, 2020, 2021. Por se destacar na literatura infantil da nossa querida Ilha do Governador, com o seu livro O Menino Atrás do Muro, hoje aqui na biblioteca, recebendo o seu prêmio. Pode chegar. Palmas para ela aí. Parabéns, Ana. Fica aqui primeiro aí. Fica bem atrás um pouquinho. Aí, sai da sombra, da luz. Pronto. Ana, primeiro o certificado da sua mão. Obrigado pela presença. É um carinho imenso estar podendo presentear você por causa da literatura infantil, porque
Eu sou apaixonado por literatura infantil, sou contador de história, ela sabe disso também, que eu gosto muito. E quem está tá aparecendo um projeto aí, se é para dar spoiler, Marcelo? Para dar spoiler? Sim, claro, mudar, faz né? tudo. Mexidade tá total. Está saindo uma adaptação aí desse livro, né, para a gente rodar as escolas públicas aí, tá? É, o que me deixa muito Gilberto Dalma está montando isso, propôs, o Polo Cultural propôs isso, Marcelo, o projeto. É, já está encaminhada, agora vamos esperar né, as coisas poderem voltarem ao normal para a gente poder estar implementando isso e levar para a secretaria. Né? A particular, particular a gente com certeza vai conseguir, mas a ideia principal é levar para as escolas públicas, uma adaptação bem simples, porque assim, são poucas pessoas, poucos personagens, né, mas que vai trazer muito encantamento por causa da história em si. Né? Então, eu tô adorando fazer a adaptação. Então, vamos lá. Eu quero agradecer já você também aqui, essa honra de você ter permitido eu utilizar essa história para fazer imagina, esse trabalho com o Polo. Depois não. Eu pedi até para me passar o livro aqui, para eu mostrar para o pessoal qual é o livro. Né? Isso. Eu ia até trazer. Mas acabei sendo trazer de todo mundo. Aqui está o prêmio que foi feito pela artista plástica Ana Cristina Sá, além de artista... Ela também é muito artista, porque também canta, também é atriz. Então, esse é um prêmio, para quem não conhece né, a premiação do Polo, a gente vai. A ideia surgiu para que a gente, um artista, premiasse todos os artistas, né, através do seu prêmio. Então, cada ano tem um artista fazendo. A Marina Ribeiro já fez o dela, que foi um ladrilho, numa obra de arte no ladrilho, que a gente fez vários para entregar a loja. E o Igor Sandro fez um CD, fez uma música especial para os artistas da ilha, homenageando os artistas. Aí eu montei com capa, tudo direitinho, lindo, ficou lindo. Aí tem um texto também, um áudio né, que eu coloquei para os artistas. E agora, depois né, dessa parada, a ideia era pular um ano, para dar tempo para as pessoas produzirem, né? Pular 2 anos, pelo menos, com o que vai acontecer agora. Vai pular 2 anos, agora só em 2024 que vai ter essa premiação. Para ter a produção também, né? Os artistas terem tempo. E vai ser muita emoção 2024, né, Gilberto? Aí, esse prêmio, já pulando, acabou pulando 3, né, devido à pandemia. A gente estava até relutante em fazer. Falei, Marcelo, vamos fazer online mesmo, se for o caso. Mas conseguimos fazer, pelo menos assim, semi-presencial, né, com restrição. Mas estamos aqui vendo, entregando, né? Agradecendo. É outra coisa, né, cara? É outra coisa, receber essa homenagem, né? De se ver né, novamente. Está sendo maravilhoso isso. Esse é um momento para a gente muito, muito bom. É, além do agradecimento aos nossos parceiros, Poder Pedro, que está entregando esse prêmio merecido a eles. Parabéns, tá? Para ti. Agora anda um pouquinho para frente. Isso, agora o espaço é seu. Deixa eu mostrar isso. Aqui mais um pouquinho. Deixa eu sair. Lindíssimo. E mais aqui, ó. Então, eu só tenho a agradecer mais uma vez. Né? É uma honra estar aqui, uma honra ter sido indicada também. E agora, né, com essa minha fofura aqui, que eu sou suspeita para falar dele, meu livro Menino Atrás do Muro, que é o meu xodó também, que foi lançado em 2019. Foi prejudicada a divulgação dele por conta da pandemia. E mais ainda, né, eu já estava feliz, óbvio, por conta dessa indicação, mas por saber que o Menino Atrás do Muro, mesmo tendo passado né, por essa dificuldade de divulgação, ele ainda conseguiu aqui né, ter essa premiação lindíssima aqui. Então, você tem que agradecer ao Gilberto, agradecer ao Marcelo, agradecer a todos aí que me acompanham. Não sou de falar muito, e agradecimento é tudo, né? Então, um beijo grande e muito obrigada aí por esse prêmio maravilhoso, né? E prestem atenção nesse projeto aí, que com certeza também vai dar o que falar. Vai dar, Menina se Deus Atrás quiser. Do Muro. Valeu, parabéns mais uma vez. Isso, o projeto do Polo aí, com o livro, a adaptação do livro para uma apresentação teatral, né? É um livro que fala, é muito importante a mensagem do livro. Por isso, inclusive, eu fiquei na dúvida sobre 2 livros. Mas ele está atrás de onde? Cara? Do muro. Ah, então agora vocês descobriram o segredo do livro. Dois livros eu fiquei na dúvida, mas assim, como ele é mais, tem menos pessoas, né? Para a gente levar para essas coisas, ter ator também para poder fazer, né, Marcelo? Então, fica mais prático também. Então, a gente optou. Os dois eram fantásticos de
em termos de tema. Esse é específico para a escola, assim, é muito bom para a escola. Você, da sua escola. Preste atenção nesse projeto. Para a escola, principalmente esse. Aí, por isso que pesou até mais também, além da questão do... Mas vamos ver. É um projeto que vai acontecer aí em breve. Já tô com os atores já mais ou menos resolvidos e estou adaptando aí. Valeu, Marcelo? Maravilha. Próximo projeto, Polo, é a adaptação desse livro de Rosito. Vamos também lá. É Heloísa Martins. Heloísa Martins já está aqui com a gente acompanhando. É muito bom ter pessoas que estão com a gente aqui. Deixa eu dar uma lida. Salve a alegria desse livro. É a sogra da Cristina. Marcelo Menes, um beijão para você. Viu? Eu também quero. Manda beijo para Gilberto também. É. Se ele não receber beijo, ele vai passar mal. Diz uma coisa aqui. O som tá bom, nem, a gente nem perguntou. O som tá bom, a gente fala de longe, tá indo bem aí, pelo menos parece, porque senão já tinham reclamado, né? Eu sei que a iluminação não tá lá, essas coisas todas, mas foi o melhor que a gente conseguiu. A culpa é da Light. Tá? A culpa é da Light. Vários bairros da ilha estão sem luz, a gente já sabe, desde ontem, entendeu? Então compre já a sua lamparina e deixe em casa. Entendeu? Fala um pouco do projeto, Marcelo, do prêmio, como é que surgiu, para as pessoas que estão pegando depois e ficarem sabendo que eu vou ver ali agora a nova... Porque a gente, como eu falei, estamos tendo que mexer nessa sequência que a gente armou aqui, então tem que mudar o diploma ali também. O troféu não, porque são todos iguais, claro. São todos iguais, aspas, né? Vocês vão perceber que, como é uma obra de arte, né, a forma que ela vai colocando em cada um é diferente, tá? Então, assim, são iguais, porém, diferentes. Essa ideia do projeto Multiarte, ele nasceu em 2016, alguns meses depois do nascimento do Espaço Cultural Polo Cultural Ilha, entendeu? A ideia é reconhecer o trabalho múltiplo dos artistas da ilha, do governador. São várias áreas. Tem a poesia, aí tem os escritores, tem os dançarinos, tem a galera que toca violão, tem a turma do teatro. Então, a gente abrange, para poder abranger, pegar todos, por isso da palavra multi-arte, para poder atingir a todos eles. A gente geralmente faz em dois anos. A gente não fez da outra vez por causa da pandemia mesmo, né? 2021. E agora a gente está fazendo em 2022. E o próximo, 2024, entendeu? Mas a temática é reconhecer todas as áreas diversas da arte, da cultura da Ilha do Governador. Todos, né? Grupos, né? Porque o que aconteceu, né? Com a pandemia, né? Só foram 21 pessoas, 21 categorias, isso. Mas que lá para 2024 a gente pode ter mais, entendeu? Sim. E reconhecendo as pessoas. E foi bastante, né? 21, cara. Muita gente. É, assim, não bateu reto porque o primeiro foi 32. Foi até aqui mesmo. Imagina isso aqui com 32 pessoas premiadas. Estava lotado de gente. Eu lembro, eu tenho a foto, a gente tem a foto, né? Então, assim, me lembrei agora. Foram 32, né? E aí o segundo foi menos. Acho que o menino foi 18. Se eu não me engano, foi 18. E agora a gente passou para 21 mesmo com a pandemia, né, cara? Então não reduziu tanto, não. Né? Então, assim, eu quero só afirmar que a gente tem um outro projeto. Esse é multi-arte, né? O outro projeto é reconhecimento cultural, né? Então, assim, não é só para artista. São para as entidades que ajudam, né? Que tem algum movimento, né? para apoiar os artistas, a arte em geral. Então, ele tem um outro... E é no mês de aniversário da Ilha do Governador que a gente também criou pensando nisso, né? Ter alguma coisa do Polo fazendo no mês de aniversário da Ilha do Governador. Né? E o multi-arte é aniversário do Polo. Na verdade, nós estamos ainda comemorando o aniversário. É dia 30, afinal de contas. O Polo fez 6 anos, dia 2. Né, de existência. Então, nós estamos ainda nas comemorações. Mês que vem já virou. Isso aí. Virou a chave, né? Virou a chave. Qual o próximo, Graciado, agora? Não, eu vou pegar aqui o certificado, você que vai. Não precisa ler, mas pode ler tudo. Você vai falando aí. Nossa amiga Miriam Stank. Isso. O Polo Cultural Ilha, no seu mês, né? Aniversário, no seu sexto mês, ter a honra de otorgar, sexto ano. Os anos referentes a 2019, 2021, por se destacar na literatura infantil da nossa querida Ilha do Governador, Adulto Diz Cada Uma. Seu livro, Adulto Diz Cada Uma. Isso, quem é? Miriam Stank. Palmas para ela. Miriam tem um trabalho muito, contação de história, em diversos lugares, tem um trabalho assim, maravilhoso.
Todo mundo conhece a Lívia. Está aí dentro do governador. Palmas para ela. Palmas pra você. Parabéns pelo seu trabalho. Lívia, está aqui seu certificado, seu reconhecimento. A Ilha do Governador agradece a você por tudo que você vem fazendo até esse momento. Nesse exato momento agora, que são exatamente que hora? 3 horas e 53 minutos. A explicação de história, os eventos que você faz, a sua dedicação à arte, o amor, a verdade. Você faz tudo isso. Palmas para ela, gente! Você, ó, é arrepiada. Marcelo tem, assim, tem mais conhecimento, né, de vivência com a mídia. Né? Então, ele tem esse poder de falar isso tudo. Tem, sim. Porque ele conhece há mais tempo. Né? Eu vim conhecer a mídia. Na Casa de Cultura. Na Casa de Cultura, né? já mais à frente. Marcelo já conhecia lá. Então, tudo que ele fala é... Com propriedade, tem, propriedade, né? Exatamente. Eu vou falar, assim, que eu fiquei encantado de à primeira vista, mas por causa de contação de história. Né? Então, a gente começou a trabalhar, até fizemos alguns trabalhos juntos. Né? Então, muitas exposições também que ela já fez aqui na também, biblioteca. Não, falei, então, você tem esse poder. Teatro. A minha então, assim, já estava devendo. A gente já estava devendo, desde o primeiro ano já estava devendo para a Miriam, né, cara? Não? A gente sente assim, eu fico com uma felicidade, porque assim, é o que eu falei com o Paulo Jorge. Paulo Jorge já não está mais aqui, já foi embora? Foi. Então, o mundo está cinza. E o artista, ele colore. Ele colore com diversidade, com amor, com. O espaço é teu para você poder falar o que você quiser. Libera para ela. Deixa eu só acertar a câmera um pouquinho, que acho que ela deu uma descida. Sim, né? Sim. Até para ajudar ela a aparecer um pouquinho mais. Vamos ver se eu consigo. Pronto. É tudo feito ao vivo. Tá? Transmissão online para todo o planeta Terra. Um abraço para Marte. Mira, o espaço é teu. Sinta-se em casa. Ó, 2 minutos. Tá? Tô brincando. Eu me sinto muito honrada em receber o prêmio por vocês. Tá? É um prazer estar aqui. E muito tempo que eu não encontro vocês, tem muito tempo mesmo, a pandemia está afastando todo mundo. E tudo que eu fiz na área da arte, né, e da cultura, na Ilha do Governador em especial, foi dedicado às crianças mesmo, porque eu gosto muito de criança, e eu acho que a criança é o nosso bem maior. Nós temos que passar coisas boas para as crianças, porque depende do futuro, né? Se você tem uma boa semente, você vai ter um bom fruto. E assim, nós temos sempre que passar para as crianças sempre coisas boas. Sempre transmitir coisas boas. E eu acho que o artista ele tem que fazer isso. Ele tem sempre que transmitir coisas boas. Entendeu? E tudo que eu faço na ilha, eu faço com amor. Eu faço sempre com muito amor, porque a ilha me recebeu de braços abertos. Eu vim para cá, eu estava muito mal quando vim para cá, e a ilha me recebeu de braços abertos. Então, eu só tenho a agradecer. Apesar de hoje não estar mais morando na ilha, mas eu me sinto ainda insulana. Mas você é insulana, já era. Não tem jeito, né? Então, eu só tenho a agradecer. Muito obrigada, Marcelo Mendes. Muito obrigada, Roberto Dalma, por esse prêmio. Parabéns. A Ilha do Governador que agradece a você exatamente. Por todas as exposições, eventos, criança, livro, contação de história. Vem mais por aí. Vem mais? Ah, que bom. Bora. Eu não paro. Vamos lá, passar para o próximo, então. Obrigado. Mais uma vez, parabéns, viu? Bate palma aí também. Agradecer também ao Paulo Jorge, que esteve aqui, já foi embora, tem 5 minutinhos, né? Poeta da Ilha também esteve aqui também, recebendo o prêmio dele. Questão de família, tem. Botou já justamente puxado, que é para ele não ficar muito fora de casa. Isso. Vamos fazer outra hora. Vamos ver agora quem a gente vai premiar? Vamos ver aqui a sequência. É isso aí. Lembrando que esse prêmio está sendo transmitido online para todo o território nacional, para todo o Brasil. O prêmio nasceu em 2016, com a função de reconhecer o trabalho de várias áreas e várias categorias na Ilha do Governador. É o nosso Oscar 2022 aí. Feita aqui na Biblioteca da Ilha, no auditório, né? Biblioteca Euclides da Cunha. E o importante é a pessoa fazer o trabalho dela e ser reconhecido. No mundo de hoje em dia, né? Como a gente tem tantas situações hoje complicadas, mesmo assim o Paulo Cutrauilha está aí reconhecendo o trabalho de cada categoria, de cada artista,
e agradecendo, porque o que seria o mundo sem a arte, sem o canto, sem a poesia, sem o teatro, sem a dança, sem os poetas, sem o samba, sem o carnaval, sem o rock? O que o mundo seria sem a arte? Seria um mundo cinza. Né, Gilberto? Isso aí, vamos trocar de lugar? Vamos trocar? Eu vou entregar esse. Sinto muito. Você já falou o outro, agora é a minha vez. Polo Cultural Ilha, no mês e ano de seu aniversário, tem a honra de outorgar a Ito Melodia o prêmio Polo Multiartes 2022, anos de referência 2019, 2020, 2021, por se destacar como intérprete e cantor na nossa querida Ilha do Governador. Aqui, o prêmio e o seu certificado. Por favor, Ito, suba ao palco aqui para receber. Nossa Senhora! Foi demais, hein? Nem fala, foi demais aquela cantora. Arrasou, cara. Você sabe disso. Alô, galera! Arrasou, cara. É todo seu. Uma honra pra gente. Olha isso aí, meu governador Rio de Janeiro, Brasil. A cultura, olha a cultura. Olha o que eu tô recebendo aqui, ó. Que honra, que orgulho. Vindo da Ilha do Governador. Mais honra ainda. É de uma artista plástica. Que foi feito esse troféu, tá? Esse troféu é sempre assim, a gente pega um artista para fazer o prêmio para os outros artistas, tá bom? É um carinho maior, olha o que é isso. Coisa maravilhosa. Ana Cristina Sato. Ô, Ana Cristina, aqui, ó, mostrando pro povo aqui, pro Brasil todo aqui, ó, pessoal da arte, da cultura, que importância que é isso aqui para mim, é muito importante. Nome de Haroldo Melodia, nome da família Sulana, é uma honra poder receber esse prêmio aqui, obrigado. Marcelo Mendes, Roberto. Fica no meio agora aí, é sua vez. Olha, agora, é sua vez, tá? Marcelo, caramba, que honra, hein? Pra você, galera, dar suas considerações aí agora. Primeiro, deixa eu dar um beijinho aqui, né? Agradecimento, né? É, depois de 6 estandartes, alguns mais prêmios, entre tamborins de ouro, mais 50 prêmios que a gente tem, mas esse aqui é importante para a nossa cultura, para a gente saber e a gente entender como é importante a nossa cultura do Brasil, no Rio de Janeiro, no nosso estado, principalmente na nossa Ilha do Governador. Né? Então, vocês fazem um trabalho fantástico, né? O Polo Cultural 2022, ó. É o Oscar da Ilha. É o Oscar da Ilha do Governador da Cultura. E tu ganhou o Oscar! Eu tô recebendo, Brasil! Nem precisei ir na maior. Não precisei, Ilha do Governador. Só tenho que agradecer muito. Eu também trabalho para a cultura através da música, vocês sabem disso há muitos anos. Né? Desde quando me entendo como cantor, filho de Haroldo Melodia, cria do Morro do Bugiug, 33 anos de comunidade, filho de Maria de Luz Forte, já falecida, Haroldo Melodia também. Em nome da minha família, em nome de todo o povo sulano, toda a União da Ilha do Governador, em nome da música, dos sambistas, eu acho que isso aqui é muito importante. Importante para o nosso ensinamento, para a nossa continuidade, nossa cultura, para nossos filhos. Minha filha aqui, ó, Maria Alice, ó, 15 anos, papai recebendo aqui, ó, primeiro prêmio aqui da cultura, aqui na Ilha do Governador. E que venham mais e mais prêmios, não só para mim, não, mas para outros artistas também, que representam a nossa Ilha do Governador, com a nossa música, principalmente. Cara, isso é um prêmio fantástico. Agradecer, mostrar aqui para a minha rede social, para os meus seguidores no Instagram, aqui, ó. Chegamos agora a 34 mil seguidores, graças a Deus. Sem funcionamento, tá? Totalmente orgânico, porque as pessoas que gostam da gente, pelo que a gente faz, pelo trabalho que a gente faz através da família, eu sou muito família, através da cultura e através da música. Né? Então, eu me sinto muito honrado de ser um dos cantores do maior carnaval do Brasil do mundo, que é o Carnaval do Rio de Janeiro, sem desfazer dos outros carnavais, que são maravilhosos e fantásticos, ser filho de Haroldo Melodia, ser insulano, ser cria do Morro do Bugiug. Eu tenho 52 anos de Ilha do Governador. Então, para mim, assim, onde eu vou, eu falo onde eu moro. Eu falo que sou da comunidade, sim, sou da favela, sim, e sou o cantor de samba, dá mais trabalho na avenida, porque eu quero ir para aqui bancar, eu quero abraçar todo mundo, ganhar. Não, na época de carnaval, eu sou o cara mais do trabalho. E assim, porra, pra mim é... Porra, caramba aí. Polo Cultural da Ilha do Governador, no meio, no seu... Sim. No mês do seu 6º ano de aniversário, tem a honra de otorgar Ito Melodia com o prêmio... Com o prêmio Polo Multiarte 2022, caramba. É muita honra, meu pai. Obrigado, Marcelo Mendes. Obrigado. Mas tem que falar. Tem que fazer. Vamos lá. Faz a abertura aí. Foi demais, cara. Pera aí, Marcelo. O Brasil... O Brasil, a nossa Ilha do Governador está de parabéns. A nossa Ilha do Governador está de parabéns. A União da Ilha do Governador está de parabéns. Fizemos um carnaval digno de grupo especial. Vocês viram, vocês sabem disso.
a garra que eu dei, a garra de cada componente que deu, a cada suano como sofreu, lutou, chorou, se emocionou com a União da Ilha. Resultado não veio. Continuamos na mesma luta, porque nós somos insulanos, somos guerreiros, e somos o samba, e somos a cultura. Por isso, continuaremos nos abraçando, vamos nos abraçar juntos, vamos continuar caminhando juntos, isso é o mais importante, para o bem do nosso Estado, para o bem da nossa Ilha Governador. Pedacinho de Nossa Senhora. Tá? Todo mundo aí, 1, 2, 3 e... Se um dia eu deixar de despolar, papai do céu, pela União da Ilha, vou chorar. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha ilha, do meu destino, do meu caminho, cuida de mim. Chama essa cultura. Nossa Senhora, eu lhe peço que o seu manto sagrado cubra nosso estado, nosso Brasil, nossa ilha, nosso povo, nossa gente. Cubra com seu manto. Cubra nossa cultura, nós estamos precisando muito. A cultura está precisando de força, de fôlego, de ar para respirar. Sem cultura, o país não vai para lugar nenhum. Sem cultura, sem educação, não vai para lugar nenhum. Então, parabéns, Marcelo Mendes, parabéns, Roberto Dalma, pelo esse trabalho fantástico que eu estou tendo o privilégio de receber pela primeira vez o prêmio da cultura Paulo Ilha Governador. Caramba! Eu tô doido, meu! É meu! Ninguém tira! É meu! Valeu! Maravilha, galera. Eita melodia aí com vocês aí, né? Polo Cultural Multiarte 2022. Um abraço especial para todo mundo. Agradecer aí, né? É, a Antônio Toninho. Toninha. Um abraço aí. Um abraço especial para toda a galera aí. Tu já deu um show, né? Aqui, né? Não tinha como não pedir, Marcelo. Porque foi maravilhosa essa abertura. Cara, eu me arrepiei quando eu fiz. Nossa! E minha irmã estava lá na avenida, viveu isso, graças a Deus. Eu só vi ele depois, mas, cara, demais. Parabéns, assim. E parabéns ao mundo do samba, né? Porque foi fantástico. Mesmo tendo, né, alguns problemas que aconteceram, mas foi fantástico o carnaval desse ano. E vamos ver se melhora para a gente poder fazer realmente com mais presença, com mais, né, como deve ser, né, na época do carnaval mesmo, né? Tá bom? Parabéns aí a todos os compositores, todas as escolas de samba. A gente está aqui apoiando todos. Sempre estamos abertos a todos. Inclusive todos os artistas da Ilha do Povo Cultural. Mas o Dene está mandando a mensagem, né, para você telepática. Ah, né? Não, fala. Qual é a mensagem telepática? Ah, tá. Não, sei. Tá certo, tá certo. Obrigado. E lembrando, né, agradecer ao Ito Melodia, agradecer ao Paulo Jorge, a Suzana, a Ana Rosito, a todas as pessoas que estão aqui, que estão recebendo os seus prêmios, né? Porque é muito importante. E reforçar uma coisa que 2 anos a gente vem falando, eu venho falando direto na rede social, que o samba, o carnaval, gera emprego, gera renda. Tem que ter mais investimento na arte, na cultura da cidade do Rio de Janeiro. Porque todo investimento que é investido no carnaval, no samba, na arte, no teatro, nos artistas, todo o dinheiro que a prefeitura, os governos do estado investem, ele volta e ele gera emprego, ele gera renda. E isso faz com que a nossa cidade cresça, porque cultura é um bem maior da humanidade. Né, Gilberto? Uma coisa também, né, Marcelo, assim, que eu gosto até de alertar, de falar, de evidenciar, né? Que assim, a cultura, ainda mais agora na pandemia, né, a arte em geral, o que ela fez com as pessoas, né, que estavam em casa, mentalmente, né, fez com que o Estado ou o município não tivesse a despesa, né, que teria, né, se não tivesse isso. Né? Então, a arte também ajudou muito na saúde mental. Com, né, certeza, saúde pessoas, mental. Não é isso? Porque o que a pessoa em casa, ela participou de diversas lives, ela pôde conversar. O que seria se a rede social não existisse? Ia ser muito complicado para as pessoas, entendeu? Muitas pessoas iam entrar em depressão profunda. Então, até um zap, você mandar um zap, falar um oi. Eu tenho amigos que, na época da pandemia, quando ela estava mais agressiva, eu mandava mensagem de áudio. Como é que tá? Como é que você está? Algumas pessoas falavam, graças a Deus que alguém me ligou. Muitas pessoas ficavam desesperadas. Porque você imagina, você de repente, você não poder sair, não poder fazer as coisas. Então, a gente tem que... foi um salto, né? A tecnologia deu esse salto.
E é claro que a gente aproveita isso, porque hoje em dia a gente está usando as lives, está usando tudo. Porque as lives, elas, antes da pandemia, elas eram usadas apenas para break news na CNN, nos Estados Unidos, essas coisas assim. Corrida de cavalo. Elas não eram da forma como é hoje, e as pessoas começaram a fazer aquelas lives todas. Mudou tudo, entendeu? E mudou para melhor, né? É. Porque o conteúdo melhor é ser humano, né? As pessoas, né? Quero deixar aqui também uma observação que a gente está fazendo, mais para quem está presente aqui, para os nossos agraciados, né? A gente está fazendo umas mudanças devido justamente à chegada que eles estão tendo, né? Que a gente tinha um horário marcado para, né, para cada um dentro de meia hora fosse, né, aparecesse, que fosse premiado, mas a gente está fazendo, tentando voltar de novo à sequência, tá bom? Beleza? É mais para quem está aqui, porque vocês não, quem está assistindo não sabia da sequência. Esse aqui não sei como é que vai pegar. Peguei para mim e vou fazer a troca. Ah, o Bruno, né? Bruno Viana! Aplausos para Bruno Viana. O Bruno, eu entrevistei o Bruno pela rádio Constelação Rio, fiz a live dele, ler, né? Eu vou ler aqui a cola, né? O Polo Cultural Ilha, no mês do seu sexto aniversário, tem a honra de otorgar Bruno Viana pelo Prêmio Polo Multiartes 2022, nos anos referentes a 2019 e 2021, por se destacar na literatura da nossa querida Ilha do Governador com seu livro Caminhos de Papel, Poemas. Bruno, maravilha, parabéns! Bruno, ele é resistência cultural na ilha e na cidade do Rio de Janeiro. Tu vê o Bruno em tudo que é canto, gente. Eu fico assim assustado no Facebook. O trabalho desse cara aqui é muito grande, né? Quem diga é Carlinho Tunes, né? Que é sua grande amiga, né? Bruno, o espaço é teu. Pode falar à vontade. É, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer, né? Ao que a gente pode fazer hoje diante disso, diante de um evento como esse, dessa oportunidade, né, reconhecimento. Chega só um pouquinho. É agradecer ao Gilberto. Isso, olha lá. Ao Polo Cultural. Com essa, com esse reconhecimento. Na boa, tá, Marcelo. É. Peraí, gente. Isso, agora sim. O Bruno é um grande poeta, mas essa parte de câmera, né? É assim mesmo. A gente fazer a live da rádio, a gente sofreu, né? Então, ó, vamos começar. Apagou tudo. Bruno, poeta, escritor, incentivador. O Bruno também já deu prêmio, reconhecendo pessoas. Né? Até eu ganhei! Até fiquei assustado. Então, Bruno, agora sim está enquadrado direitinho. Espaço é teu. Olha lá. Mas para agradecer mesmo a oportunidade, o reconhecimento, né? Porque não é todo dia que o artista é valorizado. E o Gilberto Dalma, no Polo Cultural, está fazendo esse trabalho de 6 anos. Então não é uma coisa que está começando agora. E outros anos virão, certamente. Então é uma coisa que... É um exemplo, né, que a gente precisa seguir e valorizar o regional também, quem está perto da gente, valorizar a arte como um todo, porque ele pega tanto a música, a poesia, tenta ter todas as formas artísticas aí. Então, agradecer não só em meu nome, mas em nome desses artistas, e agradecer também a quem está nos assistindo, lendo, né, nossos leitores. Porque se não fosse pelo cada leitor, por cada pessoa que está assistindo aí do outro lado da tela, a gente não estaria aqui, né? Não seria possível. E quem está aqui também. Aqui também. A gente está fazendo meia vez, então tem gente aqui também. Obrigado a vocês também, né? É isso, é só agradecer mesmo. Palmas para ele. Bruno, obrigado, tá? Próximo, então. Só uma coisinha, fala. Bruno, qual o seu próximo projeto que você está fazendo agora? Fala lá para a câmera da verdade. Próximo projeto. Você faz tantos, né? Próximo, eu tenho alguns aí caminhando e não sei ainda qual vai ser o próximo, porque eu tenho alguns livros aí para sair. Eu tenho o concurso do Prêmio de Reconhecimento Popular, que vai vir aí a 4ª edição. Legal. Do prêmio. Ainda não sei quando será, porque eu adiei algumas coisas por causa de uma cirurgia que eu fiz.
Que você já está melhor, né? É. Que você já botou no Facebook. É. Eu me operei. Aí, 10 dias depois, agora eu estou melhor. E todo mundo lá, né? Aí agora eu estou começando a retomar. Aí ao longo da semana, desse começo de maio também, eu vou começar a me organizar para saber qual projeto eu vou dar seguimento primeiro. Maravilha. Mas tem alguns aí, dois ou três a caminho. Maravilha. Em relação à literatura, ao teatro mais para frente. E vamos levando. Não só a cultura da ilha, mas como na cidade do Rio de Janeiro, o Bruno gira tudo, gente. Isso. Ele gira mundo mesmo, ele gira mundo. Ele é muito tímido e tudo. Mas assim, você vê ele em Madureira, na Barra. Tudo que é peça de espetáculo, de teatro, de artistas grandes e artistas anônimos que ninguém conhece, o Bruno está lá incentivando, ajudando, tirando foto. Mas deixar o Hermes também. Geral, esse cara aqui ele é o mundo, é gira mundo, né? Bruno, parabéns. Parabéns. Nós, do Polo Cultural, Cultura da Ilha, também vocês vão. Obrigado, Bruno. Tamo junto. Bom, agora é minha vez. É isso aí, agora é a vez do Gilberto. Ah. Vira de novo. Lembrando que o Prêmio Polo Multiarte 2022 é referente a 3 anos atrás, né? Devido à pandemia, a gente não tem feito. E ele vai pular agora, só daqui a 2 anos que vamos ter de novo. Tá? Até para dar tempo dos artistas, né? Realizarem seus projetos. Até 2024, né? A minha barba vai estar branca também, igual do Gilberto. Estou esperando 2024, entendeu? Deixa eu ver aqui, aproveitar e agradecer aqui. Antônia Tuninha, é mãe da Suzana. Obrigado, está sempre apoiando a gente aqui também. Obrigado aí por estar acompanhando. Vamos fazer aqui agora a premiação. Da... Peraí. Quem será? Polo Cultural Ilha, no mês do ano e ano de seu 6º aniversário, tem a honra de otorgar a Verônica Arruda o Prêmio Multiarte 2022 por se destacar como protagonista na arte da dança do ventre e Fusion. A nossa querida Ilha do Governador. Verônica Arruda, suba ao palco, por favor, coloque-se aqui ao centro. É um prazer inenarrável seu prêmio, que foi realizado pela artista plástica Ana Cristina Sá. Né? Para quem não sabe, o projeto do prêmio sempre fez assim, um artista que faz os prêmios, os troféus para os outros artistas. Né? E esse ano é com Ana Cristina Sá. Parabéns, Cristina. Foi demais. Parabéns. Tá lindo. Adorei. Também gostei. Então, agora é seu palco. Eu gostaria de agradecer, né, a todos que estão aqui presentes, as que estão do outro lado da tela. Agradecer esse reconhecimento, né, pela modalidade da dança, que é uma dança étnica. Né, então, assim, não é todo mundo que conhece a fundo. E também, assim, estou aqui representando as demais, né? Porque eu sei que eu não sou sozinha aqui na ilha. Tem aqui a minha parceira, a Aline Letuzzi. Sim, com certeza. Né? Aqui para prestigiando também, prestigiando o Polo. Bom, e aqui estou aqui representando as outras profissionais da ilha também. Isso mesmo. Né? Então, assim, é um agradecimento. Enfim, né? A gente está aqui desde o começo. É na praça, é no coreto, é no teatro, enfim, é na praça lá do Renato Russo, a gente está aqui junto, né? Orgulho de fazer parte disso e muito grata por estar aqui recebendo esse prêmio. Ah, obrigado. A gente que agradece, né, Marcelo? Porque, assim, é justamente isso, essa parceria, além de ser uma parceira nossa, grande... Desde a época da Casa de Cultura Alves de Holanda, embora não tenha trabalhado lá, mas já fazia. Mas assim, está sempre com a gente, não é só por isso, mas é por causa da dança dela mesmo, né? O reconhecimento do trabalho dela. Mas, além disso, agradecendo assim, essa parceria também, estamos fazendo uma venda aqui, agradecer essa parceria que ela tem com a gente, está sempre pronta para atender, traz projetos para a gente. E Gilberto, então, o Polo Cultural, nós fizemos o maior festival de dança da Ilha do Governador com... A Aline também teve lá. A Janaína. Janaína, do Flamengo, a Dança do Ventre, algumas convidadas. Lá da Penha também. Cigana também. Foi o maior festival de dança. Morgana. São dois, foram dois festivais. Foram dois.
maiores da ilha. Então, com todos os grupos de dança. Muito grande também, não posso deixar de agradecer o meu querido pai. Oh. É. O seu... Senão, você não estava aqui, né? Meu paizinho Antônio Arruda, né? Mais conhecido como Antara, artista plástico. Querido poeta. Poeta. E ele que, né, de uma certa forma, sim, que me introduziu no mundo da cultura. Da arte. Palmas aí, então, para Verônica Arruda. Prêmio de dança do ventre. Que gratidão. Filho. Todos aqui, Ito, você é o cara. Né? Muito bom. Você vai tirar foto com ele depois? Ah, eu tenho, claro. O pessoal está fazendo uma fila para tirar foto com ele também. Vamos mais uma vez para a Verônica. Obrigado. Bate palma daí também. Bate palma daí também. Obrigado. Muito obrigada. Fica com Deus, tá? Muito obrigado. Marcelo, obrigada. Fica com Deus, tá? Agora é a vez de Marcelo, né, Marcelo? Quero agradecer os nossos apoiadores culturais, viu? Principalmente o Jornal Ilha Notícias, que está sempre com a gente apoiando, ao Colégio CCI, que é Santo Cultural Ilha Governador, a Rádio Web Constelação Rio, okay? A Ecotorilha, Moreno Lanches, Quiosque, Jardim Guanabara, melhor cachorro-quente maior. Cara, Bionicão é o maior cachorro-quente da galáxia, já até brinquei com ele, qualquer... Tem que voltar lá para comer esse cachorro-quente. Vamos, mas com a pandemia, vamos voltar. Foi não, falar? Já é. Comemorar depois o Coletivo Ilha Arte e Cultura, tá bom? E dá uma curso de arte, né? Que é mil, mas a gente tá apoiando sempre aí, tá bom? Obrigado, viu? Obrigado a vocês que estão assistindo a gente aí, tá? Apoiando a gente. Obrigado mesmo. E quem vai assistir depois também, a gente ficou de cortar as lives, mas acabou emendando tudo, mas é isso mesmo. Devido a esse problema depois, da chuva, depois, né? Depois faz, depois a gente faz uns cortes, né? Para ficar mais fácil de divulgação. Acabou emendando, estamos chegando. Choveu muito na Ilha do Governador de noite, choveu agora. Tivemos alguns problemas já de antemão, já recebi 3 pessoas não poder vir, né, infelizmente, mas devido a algum problema de saúde e tal. E outras por causa de trânsito de chuva, né? Mas estamos fazendo, não estamos parando, já tem mais gente para chamar. Tá? É contigo aí, fica aí que eu vou te chamar. Lembrando aí para vocês, né, que o prêmio Polo Multiarte é um prêmio voltado à valorização do artista da Ilha do Governador em diversas áreas e categorias. Todas as 21 categorias foram escolhidas pela importância e a valorização da nossa região insular, a Ilha do Governador. Isso é muito importante. E depois, é claro, vamos fatiar, né, no caso, os vídeos, né, para que o artista individualmente ele possa ter acesso à sua participação super especial. Quem agora é, Gilberto? Deixa comigo. Puxa aí, então. Puxa o carro. Falar isso, cadê meu álcool gel? Tá aqui. Aqui, eu vou ter tá, né? Porque a gente tá me ensinando da mesa. Então, peraí. Aqui, ó. Aqui é tudo direto. É tudo direitinho. Álcool líquido. Vamos botar aqui. Maravilha. O público está pedindo. Como a gente está presencial, né, essa vontade de estar pertinho, de estar falando, de estar abraçando, né, não dá para segurar. Então, acabamos de receber aqui um carinho da Aline, que é outra pessoa. Grande dançarina também. Aluna, né? Vem da Verônica, né? Tem a mentora, e dança muito também. Né, já esteve com a gente várias vezes, né, vem pedir desculpas. Não abandonei vocês. Quem disse? Eu sei que não. Nós vamos abrir uma oficina, tá, Verônica? De dança com você e a Lene. Polo Cultural, oficina. Posso? Vamos lá. Pode, deve? Vem cá, Verônica. Mas esse vem cá com a Lene. Momento, as duas juntas. Não deu, não. Eu quero que elas façam aqui. Vem cá, rapidinho, a Lene também. A Lene é específica, Lisa. Ela toda fala. Peraí, explica aí o que é isso. É, isso sim. Chama-se Zagruta, é tipo uma saudação, algo assim, quando você está gostando. Comemoração. Então, vamos lá? Vai lá. Muito bom! Valeu, obrigado! Ao vivo é ao vivo. Olha, feito quando a gente está quando gosta. Quando aí, tá vendo? É o clone! É isso aí, parabéns! Eu estive lá. Aí, tá vendo? Polo Cultural Ilha, no mês de ano do seu 6º aniversário, tem a honra de chamar ao palco pessoas que representem o Ed Vasconcelos, por favor, que vai receber o prêmio por destacar na literatura infantil da nossa querida Ilha do Governador com seu livro A Menina dos Olhos. O Ed está compromisso
profissionais, né? Está dirigindo uma peça, está ajudando, aliás, um amigo dele a dirigi-lo, né? E pediu que a família, bom, melhor do que isso não tem, né? A família viesse aqui representá-lo para receber esse prêmio. Eu tenho a honra de passar a eles o prêmio e o diploma. Seus filhos e a mãe. E a mãe de Ed, obrigado, cara, obrigado. Que honra. Ela está sempre acompanhando a gente. Palmas aí para a Ed, para ele. Para cá, do outro lado. Só os três aqui. Enquanto eu passo aqui. Chega, pode chegar, pode chegar. Dá para aparecer os três. Isso. Estamos chegando nas mãos de um. Vamos lá. E troféu a mão do outro. Pronto. Para os filhos, né? Maravilha. Quero agradecer muito a vocês por terem ficado a vir também. Muito obrigado. E ao Ed por ter esse carinho, né? Ele mesmo, nem falei, né? Quando, nem falei, será que eu posso mandar? Eu falei, ótimo, melhor ainda, eu ia te pedir, melhor ainda. Vai ser sempre, a família é tudo pra gente, né? Ainda mais que a família, é dali que ele nasceu, então ele virou, tá, senão não estaria aqui com a gente, né? Esse livro do Ed é muito legal, muito bom, eu já tive a oportunidade, né, na nossa Flick, né, Marcelo? Na nossa Flick Polo, e também na nossa, no nosso evento que a gente fez, a Semana Literária Polo CCI. Tive o prazer de ler esse livro, né? Fazer um resumo do livro, contando para as crianças, é muito bom, muito legal. Eu não trouxe, mas é A Menina dos Olhos. Quem quiser procurar aí, pesquisa na internet, né? E aí, vamos dizer, depois vocês passem também para passar pela mamãe, né? Já pegou? Depois passa para... Queria que vocês falassem alguma coisa. Fala boa noite, papai. Chega mais para frente aqui, chega mais para frente. Parabéns, papai. Sei lá, fala um pouquinho. Parabéns, papai. A gente está aqui para te representar, porque você não pode estar aqui hoje, então a gente podia fazer isso com você. Isso, mostra. Levanta. Viva a chinhada, viva o Brasil. Aí, parabéns. Presente e futuro. Isso aí. Agora você vai falar alguma coisa para a gente? Fala. Oi, pai. Uma coisa assim. Parabéns, pai. Levanta o pastel. Está emocionado. É, esse menino. Vai, levantou. Isso. Agora a mamãe. Vamos ver se a mamãe vai falar alguma coisa. Rapaz. É um orgulho, né? Esse livro que ele lança, já tem outros. Isso. Então, está representando ele nesse momento. É muito importante, né? Obrigado. Valeu, Ed. Merece, viu? Parabéns. Pode ser. Vou pegar um envelope ali. Marcelo, é contigo aí. A gente tem que agradecer também, né, a presença das pessoas em casa que estão assistindo aí, né, pela página do Polo Cultural. Ele, abraço para o meu amigo Johnny Lima, né, que a pouco vai estar aqui também, né, informando a vocês aí que também esse ano vai ter a Flick Polo, muito em breve, que é a nossa feira de arte e cultura do Polo Cultural. Ele, ano passado teve, no mês de novembro, e esse ano vai ter de novo, aguarde aí. E também em setembro vai ter o prêmio Reconhecimento de Cultura, que o Polo Cultural vai reconhecer instituições, entidades, né? Que ajudam no desenvolvimento sempre, né? Da cultura e da arte da Ilha do Governador. Vamos ver se tem mais alguém aqui. Ih, rapaz, tá sem conexão aí? Ah, que pena. Rapaz, está muito legal. Show de bola, isso é bom. Quem agora é próximo, nossos próximos aí, homenageados, já agradecer as pessoas. Isso. Agradecer mais uma vez a Deolinda Pelar, né? Conseguir espaço aqui, né? Para poder fazer o evento. Um abraço para o Fernando também, que trabalha com ela, todos que trabalham aqui na biblioteca. Isso, né? Nós sempre somos recebidos muito bem, né, cara? Não só por ela, pelos funcionários também. A gente tem um carinho por eles também, por conta disso. Eles recebem a gente muito bem. Então, parabéns aí, Deolinda, e a sua equipe, né? Sua equipe. É isso aí, né? E parabenizar, o auditório está geladinho. Está uma delícia. Vamos ver quem é agora o próximo, agora, Gilberto, a receber, né, o prêmio Multiartes 2022, né? Peraí. Vamos lá. Seguindo a ordem. Seguindo a ordem, vou, é claro, né? É tudo ao vivo, gente, é tudo ao vivo. Valeu, Vitor! Show! Agradecer também os nossos amigos, né, os apoiadores do Polo Cultural Ilha, o Moreno Lanche, o Jornal Ilha Notícias, a Rádio Constelação Rio, o Colégio CCIG, né, Alberto? CCIG. CCIG. Né? Quem entregou fui eu, agora você. Ah, sou eu agora? É. Então tá. Segura aí. Esse lado aqui, né? É. Esse lado aqui. De lá. Bem, chamar o palco Johnny Lima. Isso.
lá. O Polo Cultural Ilha, no seu sexto ano, pode fazer palma, de aniversário, tem a honra de otorgar Johnny Lima, o prêmio Polo Cultural Multiartes, referente aos anos 2019, 2020 e 2021. Os destacar como ator audiovisual de websérie da nossa querida governador. Lembrando que o Johnny também é ator de teatro, é diretor. Entendeu? E o currículo do Johnny na área de cultura é gigantesco. Fica até enrolado aqui. Johnny, muito obrigado. Muito obrigado. Claro, claro, cara. Muito obrigado pelo seu talento, pela sua força, pelo seu amor, por tudo que você faz, pela arte, da cultura da Ilha do Governador. Não só na parte de websérie, não só na parte de audiovisual, não só na parte de teatro, não só, enfim, pegando tudo isso, é Johnny Lima. Obrigado, Marcelo. Espaço é teu para você falar. Obrigado pelas palavras. Pode ficar aqui do meu lado, tá? Meu parceiro de Bom Dia Ilha. Bom Dia Ilha! Agradecer ao Polo Cultural Ilha esse reconhecimento, ao Marcelo, que teve indicação, ao Gilberto, que é a liderança no Polo Cultural Ilha. Dizer que esse prêmio aqui, para mim, representa muito, porque somos insulanos, e quando a gente é reconhecido primeiro na nossa casa, é de uma importância ímpar. E depois é que o mundo vai nos reconhecer, nos ver como artistas, como fomentadores culturais, como pessoas de bem. E também que a Cristina falou que foi ela que fez esse... Foi Cristina. Ana Cristina Sá. Maravilhoso, Cristina. Muito bom, feliz de estar recebendo essa linda lembrança. Falar também do projeto, Marcelo, que eu faço lá, que eu estou de diretor artístico do Espaço Cultural Rose Baiana. Amanhã. Amanhã tem evento lá no Espaço Cultural Rose Baiana. Massaroca Cultural, que é um movimento que eu criei lá. E tem Massaroca Cultural é de tudo um pouco. Esse final de semana, domingo, agora dia 1º, vai rolar a Massaroca Cultural do Dia do Trabalhador. Tem capoeira, tem poesia, tem bingo, tem quiz do Dia do Trabalhador. Isso é muito bom. Tem também... O que eu esqueci? Tem, ó. Tem a acarajé. Ah, tem o cantor. Voz do violão do meu amigo Maracanã. Mas quem gosta de acarajé. Também tem. Gastronomia baiana, maravilhosa. Poderosa. E é isso. Dizer que nós estamos fomentando a cultura do jeito que dá nesse tempo de pandemia, né? Presencial ou meio online, meio presencial. O importante é fomentar a cultura. O importante é fomentar o movimento cultural insulano. O importante é mostrar que a arte está resistindo e persistindo, apesar de tudo que a gente vive. É isso, agradecer o Paulo e dizer que eu estou aí na minha caminhada. Fiz também, galera, uma peça que entrou no edital Cultura Presente nas Redes 2, chamada Eu Disse, Ninguém Ouviu. Está lá no YouTube do grupo Se Liga, grupo de teatro. Quem quiser assistir ao vivo, foi gravado ao vivo, mas está lá no YouTube. Uma peça maravilhosa que fala de diversidade, que fala de preconceito, que fala de olhar o outro através do que a gente enxerga, não através do que o outro é. Então, se liga lá e vê. Eu disse, ninguém ouviu, as fofoqueiras. E por aí estou comentando para que ano que vem eu possa estar aqui de novo e ganhar outro prêmio desse, né? Já ganhei 3 prêmios do Polo, né, Gilberto? Isso chega aí. Pra cá também, Gilberto. Não, isso aí. Maravilha. E lembrando mais uma vez que amanhã, né, esse espaço maravilhoso na rua Quarti, né? Quarti, 66. Um abraço para a hora que hora, Diana. Hora começa, Diana. Meio-dia começa o almoço. 1 da tarde começa lá o movimento artístico. Voltando ao assunto, eu ganhei esse daqui. Ganhei também do Elbe de Holanda. E ganhei também outro, também do Polo. Então, galera, estou fazendo coleção de premiações do Polo. Agradeço esse movimento maravilhoso. Só tem gente boa, ativa, de atitude. E na responsabilidade desses dois caras aqui, que também fazem acontecer. Muito obrigado pelo momento. E estamos aí, estamos juntos. Mas o troféu é a premiação tem esse sentido mesmo. Né? Incentivar a pessoa a querer fazer mais. Sim, né? Um dos itens que a gente pensa nisso, que eu escuto as pessoas falarem, que é premiado, é isso, mas eu vou preparar outra coisa, esse ano que vem eu ganho de novo. Né? Então, isso é bem legal, é incentivar os artistas também a fazerem, a produzirem mais. Sim, agora vai ser de 2 em 2 anos, então ano que vem não tem. Ah, então voltou. 2 anos. Só para 2024, vou dizer bastante. Vai ser bastante isso, bastante, mais opção. Vai que a galera que está concorrendo aí, pega meu lugar, não mais quero opções, saber. Mais opções. Quero não quero perder minha vaga, não. É isso, um abraço. Obrigado. Muito palmas obrigado. Aí para Johnny Lima. Parabéns. Certificado e do meu... Muito obrigado. Valeu. Saúde e paz. Valeu, John. E lembrando, galera, que amanhã no espaço da Rosiane Baiana, né,
dia 1º de maio. Amanhã vai ter esse evento bacana de muitas artes lá no espaço, de onde vai estar apresentando, né? Amanhã. E apoia, claro, o Bom Dia Ilha também, né? O Bom Dia Ilha está lá sempre apoiando, né? Deixa eu abrir uma aspas aqui, um parênteses, né? Essa premiação de hoje é especificamente websérie, né? E qual é a websérie que ele participou, que ele participa com a gente? A turma? Do baralho. Ah, baralho. Mas vamos falar. Mesmo... Rodrigo, volta aí, Johnny. Vai ficar incompleto, né? Breaking news em 3 segundos. Breaking news. Johnny voltou de novo. Ó, galera. Rodrigo da Rocha Pomba é o personagem que eu faço lá na escolinha do... Turma do Baralho. Gilberto é o professor. Marcelo, vou dar o spoiler, é personagem novo que vai entrar lá, né? Aquele, cara que está lá no Logo. É mudo. Mas a gente vai dar um jeito que o Marcelo vai falar. Estou brincando a ser ator de qualquer maneira, mas tá difícil. E o personagem, eu sou músico, gente. O personagem lá, que é o Rodrigo Rocha Pombo, na verdade, algumas pessoas falaram que ele era PT, outros falaram que ele era direita, ele era esquerda. Ele não é nada, ele faz com que você reflita a importância, o papel do político na sociedade e no cotidiano de nós, eleitores. Então, eu acho que é um gancho maravilhoso, esse é um momento de pandemia. Uma caricatura. Nesse ano que a gente está vivendo agora de eleição, eu acho que esse personagem tem tudo para bombar. Nosso diretor aqui, Gilberto, e nosso redator aqui, roteirista, Marcelo, que dê jeito de arrumar mais performance para esse personagem, porque ele vai correr... Muita linha aí para poder... YouTube. Vai, galera. Canal, a Turma do Baralho. Vai lá e confere. Adoro fazer, sempre que a gente se encontra lá, é um prazer, a gente almoça, passa o domingo junto, e grava um monte de programa. Maravilha, é isso. Agora eu deixo vocês livres para continuar. Valeu, salve, salve. Maravilha. Quem não vai se pronto, está pronto. A Turma do Baralho é uma websérie criada pelo Polo Cultural, eu e o Marcelo escrevemos, né? Tá lá... Já estamos na segundo ano, né? É muito legal, né? Um projeto que nasceu numa brincadeira, né? E olha só, detalhe, os personagens todos criados por nós, textos criados por nós, não é cópia de nada, né? de outros modelos, né? Iguais, né? Então é próprio, os artistas são da Ilha Governadora, né? Também ainda tem isso, tá bom? Vamos lá, passar para o próximo prêmio, deixa eu ver se tem alguém aqui comentando... A ilha estava linda. Valeu, Toninha. Isso aí. Acabou de sair. Voltei, né? Agora quem é próximo agora? Agora é minha vez, né? Isso. Por coincidência, é minha vez, mas é muito bom. É coincidência. Maravilha, né? E agradecer aos nossos amigos, né? Por estarem sempre apoiando a arte, a cultura na Ilha do Governador. É fundamental isso, né, Gilberto? Isso aí. Vamos lá, próximo. Vamos lá. Próximo. Olha, tá, já... Veio bastante gente. Os pontos estão acabando ali, quer dizer que... Ainda bem, conseguiram chegar, graças a Deus, né? Conseguiram estar aqui presente para fazer, né? Pelo menos estar aqui recebendo é outra coisa, né? A gente está falando... Hoje, a gente vai fazer lá no final, a gente vai fazer uma live, né, mesmo, com dois convidados. Agora, seriam três, mas agora veio presencialmente. São duas convidadas agraciadas, que vão receber o prêmio através da live, né? Não podem estar presentes por algum motivo, mas a gente vai fazer, né, até para ficar registrado. Mas é outra coisa estando aqui presente, né? Então, essa aqui, quase, ainda bem que Deus permitiu, espero que Ele abençoe para melhorar, para uma situação difícil de saúde, mas está aqui com a gente, veio, fez questão de estar presente, e deixa parecer, como ela me disse ali agora, deixa parecer um pouco, melhorar a cabeça. Polo Cultural Ilha, no mês, no ano do 6º aniversário, tem a honra de outorgar a Vera Bastos, por favor, Verinha, o Prêmio Polo Multiartes 2022, por se destacar na literatura da nossa querida Ilha Governador, com seu livro de poemas, Estações em Mim, seu primeiro livro de poemas, né, que foi tão instigado. Parabéns. Pela gente aí, pelo Polo Cultural e pelos seus amigos. É todo seu aqui. Aí, parabéns. Seu trabalho é lindo. Esse livro está lindo aqui, o seu certificado. E relembrando que esse prêmio foi feito.
Ela adora ganhar certificado. Eu gosto, eu coleciono. Então, isso aí. Feliz. Coloca no Facebook. Vou colocar com certeza. Gente. Esse troféu, esse prêmio, né, foi feito pela artista plástica Ana Cristina Sá. Com muito carinho. Nossa, que olha, para vocês. Lindo, gente, olha. Lindo, lindo, lindo. E assim, é uma alegria muito grande. Eu realmente hoje não poderia estar aqui. Mas eu falei assim, eu vou, mesmo me recuperando aí de um probleminha. Isso. Falei, eu venho porque é uma alegria muito grande estar aqui, é um momento de felicidade intensa para mim. Porque, assim, você ter um trabalho reconhecido, isso faz realmente que a gente tenha vontade de continuar a realizar, como vocês falaram, né? Sim. Então, eu tenho certeza que essa gota de felicidade que eu estou bebendo nesse instante... vai me ajudar a ficar boa o mais rápido possível. Você já tá boa, já? Já tô. Ó, já passei um batomzinho. Isso. Já me arrumei. Quando eu vi, eu falei, meu Deus, você sabia, você sabia que quando você respira cultura, você fica boa? Tá boa já. Mas você sabe que os poetas escrevem justamente para curar-se de muitas coisas. E para ajudar as pessoas também a se curar de muitas coisas. Isso que acaba... reconhecendo, né? Tem alguma coisa ali que me melhorou, né? Escreve, que tem a ver comigo, né? A gente escreve para se salvar, para salvar o outro. Eu acho que a escrita é muito isso, né? É uma questão terapêutica e é uma questão realmente de levar beleza e cura para muitas pessoas, né? Então, eu fico muito feliz com esse prêmio. Já é o segundo aqui do Polo, é o terceiro. É o terceiro, eu tô colecionando aqui. Fico muito feliz. O primeiro, eu preciso dizer... que foi em 2016, vê se eu se não me falha, foi Despertar da Poesia, não foi? Eu guardo, ele fica na estante da minha casa, porque eu guardo com muito carinho. E foi a partir dali, das nossas conversas, dos nossos encontros, nos saraus, né, que o Gilberto sempre falava, Gilberto e Marcelo, e o livro, né? Então, eu acho que aquilo foi um incentivo muito forte. Em 2020, eu publiquei Estações em Mim, meu primeiro livro autoral de poemas, pela editora Vilar Luna. E é um livro que eu fiquei muito feliz, muito orgulhosa de ter realmente conseguido publicar para levar essa beleza das estações do ano, dos sentimentos, né, da nossa alma. A nossa alma, ela fica... Eu acho que ela se movimenta com as estações. Sabe? Com as estações, né? Então, tem momentos da vida que a gente está tão feliz, tão alegre, tão apaixonada... Outras a gente está mudando, né, de pele, mudando as folhas, né, se transformando. Outras vezes mais recolhida, até para uma futura transformação. Né? E outras vezes a gente está para apreciar o belo que existe no mundo, que é o estado primavera. Roberto, conversar com o poeta. Poetiza o poeta. Isso, tá nisso, né? Fazer ela o quê? Fala só poesia o tempo todo, né? Tá poetizando. Aliás, ela criou, Marcelo, um verbo, ok, em cima da nossa proposta do aniversário do Polo de 5 anos, que foi ano passado, né? Do tema, né, que a gente criou um concurso de poemas, o tema era Polo 5 anos. E aí, o poema dela, o título é um verbo que ela criou, né, que é fantástico. Aliás, eu tenho que cobrar de alguns poetas que eu falei que tinha botado. O dever de casa é para fazer a regência no presente, no passado e no futuro, ok? Eu queria que ela falasse o verbo agora, para vocês também pensarem nesse verbo. Resistenciar-tear, que é, na verdade, o que o Polo Cultural faz, né? Resistenciar-tear. Eu fiquei muito feliz. Aqui, Marcela. Eu acho tá frio, mas é por causa de arrepiou. Com certeza vocês foram realmente a fonte de inspiração, que era para criar um poema que homenageasse o Polo Cultural. E é o que a gente vê, né, ao longo de tantos anos, né, não deixar a arte morrer, e a arte como um todo, seja a música, a dança, a poesia, o teatro. E eu sou amante das artes, então foi assim, uma inspiração vinda de vocês para mim, e eu agradeço. E ganhei o primeiro lugar no concurso. É, isso aí. E fiquei muito feliz. Ah, detalhe, eu nem falei, mas é primeiro lugar no concurso. Né? Ah, a gente faz questão. Está na nossa antologia, feliz, tá na nossa, né, antologia, que virou a antologia, né, dos poemas que se classificaram. Ficou muito primeira bacana. Antologia, por sinal, do nosso selo, que foi lançado ano passado, né, o Polo Cultural Selo Editorial.
está vindo com outras coisas aí, já tem spoiler para dar, mas não vou dar. Você fica me cutucando, não vou dar. Já tem coisas aí sendo encaminhadas, bem bacanas, né? Aguardem aí no selo também, no Polo Cultural, um livro, bem bacana, tá bom? Mais uma vez, muito obrigado. Nossa, eu que agradeço. Esse poema tem que entrar no dicionário, tá? Lá no orelhão. Vou mandar a mensagem. Eu que agradeço imensamente a vocês, né, representando aqui o Polo Cultural, né? Por sempre realizar esse tipo de evento. Isso aqui é um Oscar da Ilha do Governador, né? Isso, ó, você não pegou, hein? Não é? Pegou. É um Oscar da Ilha do Governador. E eu lembro que na última premiação, né, nesse último Oscar daí, eu estava presente na plateia, aplaudindo muitos amigos aqui, que estavam aqui. Eu lembro que esse palco ficou lotado, né? Falei isso hoje. Exatamente. Isso, assim, e ficou no meu coração. Aquele momento, mesmo não estando desse lado, eu estava no outro, ficou, sabe? Pela alegria de ver. É o reconhecimento do trabalho dos artistas, né? Porque eu acho que eles merecem ser aplaudidos, valorizados e bem pagos, tá, gente, pela obra. Então, eu peço que comprem os livros, que assistam às peças de teatro, entendeu? E que valorizem a arte, porque sem arte a gente não sobrevive. Valeu! Vamos mais uma vez aí, gente. Arrasou, obrigado. Obrigada, muito de coração. Obrigada a vocês que estão aí assistindo. Mesmo com problemas, nossa, fiquei super feliz. Feliz. Vai com Deus. É melhor assim do que live, né, gente? Nossa, infelizmente, não estava podendo, né? Mas presencialmente é outra coisa, né? Sempre, né? Amoroso. Gostou do poema? Gostou do verbo, quer dizer? Gostou do verbo? Fantástico, né? Arrepiou, Marcelo. Falando daí, do polo, né, cara? Então, assim, o verbo. Traduz o que ela sente do povo. Né? E você está sentindo o que agora, Lídia? Já foi uma boa parte, né? Claro, já está mais da metade, eu acho. Muita emoção. Ah, Edivar está mandando aqui, ó. Edivar! Não estou perto, mas estou bem representado. Que delícia esse prêmio, um orgulho. Valeu, Ed. Grande, está em Petrópolis ou Teresópolis, se não me engano, que ele falou. Está fazendo um trabalho profissional, pago, né? Lá. A família esteve aqui, né? Claro, representou muito bem. Ele esteve em espírito aqui, né? Com certeza, está aí acompanhando a gente. Bom, Marcelo, o que a gente tem que fazer mais? Tem mais gente ainda para dar prêmio, né? Mas assim, você perguntou sobre como eu estou me sentindo. Como é que, né, você está hoje, Pai? Como é que está a sua emoção? Assim, tá dando revival, está indo e está voltando. Assim, estou lembrando como Vera, como eles mesmos estão trazendo, né, essa coisa, para a gente lembrar que. Acho que foi o primeiro foi aqui. O outro foi lá em cima, lá no Polo mesmo. O primeiro foi no Polo, o outro não. Foi aqui. Ah, é? Foi ao contrário? Foi o primeiro, 16 foi lá. Foi lá, o segundo. Foi lá no Passarito. Isso. E aí, esse aqui, cara, 32 pessoas. Então, assim, eu estou relembrando aquilo, né, a emoção de a gente estar apenas no segundo ano, ter 32 artistas sendo premiados. E agora a gente está no sexto, né? E essa mesma força, essa mesma ideia, a gente não murchou, né, Marcelo? Isso aí. A gente não murchou. Pelo contrário, tá aflorando mais com essas coisas das lives. Então, a gente criou muito mais coisa. E tem muita coisa parada, porque não podemos fazer presencial, né? Tem cada projeto fantástico, presencial, que a gente não tinha lançado, né, Marcelo? Mas no futuro a gente vai lançar. Que a gente não tinha lançado por causa da pandemia, mas está lá esperando. Quando voltar, vai ser uma chuva de projeto aí, somado aos que a gente tem feito. Né? Então, eu tô muito feliz, estou me sentindo mais feliz ainda, assim, vendo esse negócio, essa evolução, né, daquele tempo para esse. Né? Se a gente está aqui premiando, as pessoas estão tendo esse reconhecimento, é porque a gente não parou, que a gente está fazendo. E está reconhecendo eles, porque eles é que fazem a gente fazer. Eles que fazem, como sempre falo. Eles que fazem o povo existir. Né? Bom, lá, então. Vamos dar continuidade? Deixa eu ver a lista lá e tem que ver quem chegou, porque tem aquela coisa, né? Tem que olhar, ver quem chegou. Embora nós estamos aqui, agradecer mais uma vez a Zildane aí, por essa força. Tá? Obrigado, Zildane! Tá nos bastidores, tá ajudando aqui. Né? É difícil, né? Pegar assim um espetão, mas tá dando uma força. Mas eu vou dar uma olhada aqui. E volta, Marcelo, fica aí falando. Maravilha, né? E lembrando também, mais uma vez, que toda essa live ela vai ser depois reportada, né? Artista, a gente poder botar na página do Polo Cultural Ilha, e depois vamos colocar no Instagram e no YouTube. O Facebook já está, né? E pedir para as pessoas sempre compartilhar, que é importante. Hoje, 30
de abril de 2022, o último dia, né, de abril. Amanhã é primeiro, mas já é primeiro de maio, Dia do Trabalhador Brasileiro. Vai ter muitas comemorações amanhã em várias partes do Brasil, homenageando o trabalhador brasileiro, que é o homem e a mulher. Essa coisa de trabalhador fica parecendo que é homem. Não, trabalhador não, trabalhador é o homem e a mulher brasileira que sustenta esse país. E reforçando mais uma vez, nossa grande amiga Rosiane, né? Rosiane Trindade, Rosiane Baiana, ela aqui na ilha, ela está com um espaço muito legal, entendeu? No Tauá. E amanhã, a partir das 12 horas, uma hora da tarde, vai ter uma fomentação cultural com capoeira, com muitos eventos muito legais. Johnny Lima vai fazer a apresentação amanhã, entendeu? E se você quer comer o melhor acarajé da ilha, é lá na Rosa Baiana, entendeu? E a gente está divulgando, o Johnny está divulgando na rede social dele, eu estou divulgando também, a gente está fazendo isso. Bom Dia Ilha sempre apoia lá, né? E voltando para cá, com o prêmio, né? Vamos, você, né? Ah, sou eu agora? Isso. Edilma Trajano. Edilma Trajano! Edilma! O Polo Cultural Ilha, no mês do seu sexto aniversário, tem a honra de otorgar Edilma Trajano o prêmio Polo Multiarte 2022 do seu livro infantil. Seu livro infantil. Vou destacar como ilustradora do seu livro infantil. Não, do livro infantil. Eu não estou lendo. Não, do seu não. Aliás, o livro que ela ilustrou é do Edivar. Edivar, né? Se destacar como ilustradora do livro infantil. De livro infantil, né? Isso, só livro. É só isso. É que eu estou lendo, tem uma luz na minha cara. Então eu vou ler de novo. Não. O Polo Cultural Ilha, no seu mês do seu sexto aniversário, tem a honra de otorgar Edilma Trajano o prêmio Polo Multiarte 2022, nos anos referentes a 2019, 2020 e 2021. Por se destacar como ilustradora de livro infantil na nossa querida Ilha do Governador. Yeah! Agora dá para editar numa boa. Muito obrigada. Parabéns. Pelo seu trabalho maravilhoso. Gente, ó, fica na câmera da verdade. Estou baixinho, vou ter que fazer assim. Abaixa um pouquinho, ó. Mexe lá na câmera então para ela aparecer mais um pouquinho, né, papai? Isso. Pronto, Edilma. O espaço é teu. Parabéns pelo seu trabalho maravilhoso. Sensibilidade, amor. Pode falar o que você quiser. Gente, eu fico muito lisonjeada com esse prêmio, né? Parabenizo também ao Gilberto, a você, Marcelo, que está sempre empenhado, né? Em fomentar a cultura aqui na ilha. Está sempre fazendo esses eventos, valorizando os artistas. Porque é isso que os artistas precisam, ser enxergados. Vocês conseguem enxergar e promover. A história do livro é uma história muito linda, é A Menina dos Olhos, foi escrito por Edivar Vasconcelos, que é um poeta, é um ator, é um homem maravilhoso, né? Um multiartista, ele, a mãe dele está aqui representando ele e seus filhos também, meu colega de trabalho. E o Ed, foi muito engraçado o surgimento do livro, porque o Ed me mostrou esse texto, nós trabalhamos juntos, e quando eu li o texto, eu me emocionei, entendeu? Eu chorei, porque a história é linda. É a história de uma menina que ela não enxerga, por isso não sabe ler. Como somos educadores, né? Isso me tocou muito. Eu falei assim, Ed, essa história merece um livro. Por que a gente não faz um livro? E assim, é muito difícil, às vezes, para um escritor encontrar, né? O ilustrador é sempre muito caro. Eu falei assim, eu não sou ilustradora, né? Na época, só fazia desenho assim, aleatório. E eu falei assim, vamos experimentar, vamos juntar as nossas habilidades e vamos fazer esse livro acontecer. E fui ilustrando. Demorei um ano para ilustrar o livro. Era tanto desenho que não cabia. É. Porque a mente aqui é muito criativa, né? Como diz o Ferreira Goulart. É. A arte existe porque a vida não basta. Né? É um mundo paralelo. Então, a minha cabeça é o fantástico mundo de Bob. Vocês dizem vários personagens aqui. E toda vez que eu olho para uma pessoa, eu já imagino um personagem. É assim que funciona. E aí o livro surgiu, né? E foi assim, para mim um best-seller, porque nós vendemos todos que tínhamos, e ainda estamos vendendo, e está aí. Né? A editora Jabatirica, e quem quiser interessado, pode acessar. Acho que qualquer americana vende nesses sites aí, a Menina dos Olhos. Rede social, onde as pessoas encontram você no. Dil Trajano, no Instagram, né? Facebook também Dil Trajano. São lá que eu estou. Os meus trabalhos para todo mundo ver. Multiartista também, tá? Artista plástica também, viu? É. Fantástica. Trabalhou com a gente, né, Marcelo? No projeto do Pintando a Ilha, né, cara? Eu gostei tanto de trabalhar com
trabalhar com a ilustração de livros, que agora eu estou focando nesse tipo de trabalho, entendeu? Só tenho feito ilustrações para agora, estou no projeto de uma monografia, um pimento, um trabalho de doutorado, que o trabalho final é um livro ilustrado. Fala sobre os temiminós, os índios da ilha do Governador. Que legal, que bacana, parabéns. Isso mesmo. Uma colega, a Tatiane Cunha, e aí a gente está fazendo esse trabalho juntas. E assim que terminar, vocês vão ter... Claro! Claro que a gente vai ter. Eu quero estar ter ela presente com a gente. Fico muito feliz mesmo com o reconhecimento e parabenizo a vocês por essa iniciativa. Valeu. Tá, palmas aí para a Edilma Trajano aí, por favor. Valeu. Obrigado. Boa. Mais uma artista que a gente trouxe para a gente aqui no Polo Cultural, né? Já participou com a gente do projeto do Pintando a Ilha, já participou do projeto online também, né? Pintando de Casa, né? Então, cara, é muito bom, né? Ter as pessoas que gostam de fazer, gostam de se apresentar, de mostrar, né? Muito obrigado aí, Edilma, mais uma vez. Muito obrigado aí, Edilma, mais uma vez, tá legal? É, quero agradecer os nossos apoiadores culturais, né? Estamos já caminhando aí para o final, já. Falta pouca gente, né, cara? Como é que está indo bem, né, cara? Graças a Deus. Graças a Deus. Ainda tem live ainda, né? Não, tem a live no final. Já estamos caminhando bem. Veio bastante gente. Faltou alguns, mas bastante gente veio. Mas com depois eu gosto de você citar os outros, né, cara? Que não puderam vir, a gente vai pegar aqui o certificado e vamos falar, né? É legal para as pessoas saberem quem... Tem pessoas que não lêem o texto, mas vai saber aqui pelo vídeo também, né? Com certeza. Vou lembrar. Vou pegar aqui de novo mais um. Vamos ver quem está aqui. Vou ver. Um abraço para a Alice, a Alice Paz, Zildene Paz também, que é todo mundo aqui, né? Vou ver mais aqui. Tá vendo aqui a Odivar, né? Não só. A Odivar já mandou a mensagem dele já. Um abraço para a Alice, Alice Paz e Zildene Paz aí também. Agradecendo aos amigos aí e todas as pessoas que nos apoiaram. Agradecer também ao Jornal Ilha Notícias, né? Que colocou uma nota cultural mostrando lá, falando do nosso evento aqui na biblioteca. Um abraço aí para o Zé Richa, para o Daniel Balbite e para todos da redação do Rio Notícias. E agradecer a todas as pessoas que apoiam a cultura, a arte na Ilha do Governador, né? Hoje várias categorias já foram entregues aqui. Nosso grande amigo Ito Melodia, que recebeu a categoria cantor e músico, esteve aqui. Paulo Jorge também, na parte de poesia, pelo livro dele, também esteve aqui também, Suzana Jorge, a Verinha, Johnny Lima, também na parte de arte visual, websérie, também na parte de teatro também. E nós só temos a agradecer esse prêmio, ele só é esse sucesso graças aos artistas da Ilha do Governador, com seu trabalho, com seu talento, sendo reconhecido aqui. E é claro, né, a gente só tem a agradecer a Deus, Papai do Céu, aí, por todas as coisas está acontecendo aí hoje, né? E que bom que a gente está conseguindo fazer eventos presenciais, mesmo semi-presenciais, mas estão acontecendo, né, Gilberto? Com certeza. Eu não sei como é que eu vou fazer agora, Marcelo. Porque, assim, como é que eu vou segurar 3 troféus? Não dá, né? Vou segurar um só, depois vou pegando um por um, né? Gente, eu tô... É mais para eles aqui. Eu tô invertendo as ordens, tá adiantando, eu não sei. Eu tô até sem noção de hora. Né? Pode estar até fora do horário, mas a gente está aproveitando quem está aqui. Né? Então, agora vamos para o prêmio, que, na verdade, é triplo prêmio. Valeu? Triplo prêmio? Gostou disso? É. Já sabe quem é, né? É, sim. Triplo prêmio. Sabe quem é, né? Ele sabe. Polo Cultural Ilha, no mês e ano do seu 6º aniversário, tem a honra de otorgar a Zildene Paz, Zildenice Paz e Zildete Souza, o prêmio Polo Multiartes, por se destacar na literatura da nossa querida Ilha do Governador, com o seu livro em conjunto, Triplo Z, Retorno Poético, Poemas. Palmas para elas aí. Isso, vou entregar um por um primeiro. Zildete. Vem chegando. Tem que estar as 3 aqui. Só faltou o Zorro. Eles não vieram na ordem certa. Não, você colocou na ordem errada. É Zildete, Zildene e Zildenice. Tá? Cadê o Marcelo? Tá todo mundo. Junta.
Bom, não gente, dá para pegar três ao mesmo tempo. Então é um. Parabéns. Obrigada. Parabéns. Onde eu tô? Onde é que vai ver? Onde eu tô? Mostra lá as três, mostra lá as três ali. Importante é as amores. Aqui, embaixo. Maravilha. Aqui agora. Ó, cada uma de vocês vai falar um pouquinho ali. Tá? É, calma só um instantinho. Vou só lembrar que esse prêmio, né, esse troféu, foi realizado pela Ana Cristina Sartre, tá, né? Ela está múltipla, porque ela faz artesanato, faz pintura também, né, etc., além de ser atriz. E, para quem não sabe, a gente, desde o primeiro, surgiu a ideia de um artista realizar os troféus para os outros artistas, né? Então, ano passado, o primeiro foi o Igor Sanro, que fez um CD com... Ele criou uma música para os artistas, para a arte, daí o treinador, lindo. No segundo foi a Marina Ribeiro, que fez um ladrilho, né? Arte em ladrilho, que foi dado como prêmio. E esse ano, né? Depois de 3 anos, que a gente teve que parar, né? Por causa de pandemia e tal, foi a Ana Cristina Sá, que realizou através de uma ideia mista, tanto ela quanto eu, nós juntamos as ideias, e ela realizou o trabalho desses troféus. Agora é com vocês aí para falarem à vontade o que estão sentindo. Pode chegar um pouquinho mais para frente, isso, para ficar na luta. Isso aí, pronto. É o 30 e dura. Pronto. É vocês, né? Quem começa é vocês. Né? Em ordem, não. Pô, mas quem está menos emocionado. Vai tirar a foto. Menos emocionado que consegue. Está difícil. Está complicado. Até eu vim... Que a gente fica sabendo um pouquinho hoje, né? Acha que se prepara para isso, mas a gente não é ouvir. É lindo demais. Não. Parece a coroação de um trabalho, né? É, a certeza do bom trabalho, que é isso aqui que representa para nós, né, o prêmio. Alguém falando que o que a gente fez sentido. É bom. Caramba, é demais. É demais. É, e uma coisa muito interessante... que ontem eu vendo a chamada para o prêmio de hoje, e aí eu escutei, é o Oscar da Ilha do Governador. Gente, que honra! Que honra! Segunda vez que a gente ganha esse Oscar. Vez. Eu nem ia falar que era o segundo. Eu tenho que ganhar o terceiro, né? É, só o prazer mesmo, né? O maior, acho que o maior. A segunda coroação do trabalho, né? É. Realmente. Fala um pouco. É mais sensível. Né? Não, maravilhoso estar aqui. É. Né? O Polo nos receber assim, sendo nós assim fora, inicialmente, né? Era fora desse mundo artístico, agora o Polo nos inseriu nesse mundo pelo Polo, a gente está aqui. Então é maravilhoso, eu só tenho a agradecer, e o Polo sempre de braços abertos e isso, fazendo esse carinho conosco, né? Nossa, é muito legal. Essas oportunidades. É, não sei se eu posso falar de novo como é que começou esse projeto. Acho que vale a pena, né? Que, na verdade, foi um encontro de família, assim, a gente almoçando. Eu e o Zildene já escrevíamos, nós sabíamos. Aí nós descobrimos que a Zildene escrevia, que até então nós não sabíamos. Ah, mas é um pouquinho isso aqui. Ué, mas se juntar as três fica um pocão, aí juntamos. E uma coisa que deu tão certo, que eu ainda penso, talvez, lançar o sol, talvez. Mas o Triplo Z eu sempre tenho a certeza. Quando a gente começa a falar se ele vai sair ou não, eu já tenho certeza. Que é muito gostoso de fazer. E esse último, nossa, eu fiquei com um carinho muito especial por ele, porque... São três pessoas falando de amor de forma diferente e única. Acho que não tem como a pessoa não gostar. Eu me apaixonei pelo delas, é claro. Eu falo, o meu é meu, não vai, não é de vocês, não vai. Claro, delas assim, eu me apaixonei. Aquela coisa do livro com aquelas três nuances diferentes, ele é demais, é muito fofo mesmo. Viu que é? Reunir as três? Dá só coisa boa, É, gente. Mas falam! Eu confesso que eu sou assim, apaixonada pelo trabalho delas duas. E, nossa, eu sou fã número um. Né? Fã número um, de carteirinha. Quando elas falam, ah, tô escrevendo, me dá que eu quero ler. Antes de acabar, eu já quero saber o que, que elas estão fazendo. É isso? É uma parceria, muito legal, realmente, né? Uma fica trocando figurinha com a outra.
dar no final, chegar a um consenso. Muito legal. Sabe, né? Também, acho que nossa, agora eu estou quase chorando. Segura aí, gente. Está chorando. Chorou. É que teve muita coisa, né? Tô tendo coisa do trabalho. Faz uma pergunta. Qual é a emoção sua estar aqui hoje na biblioteca ganhando o Oscar da Ilha? Uhum. Fala pra gente, cada um de vocês. Não, agora eu vou falar o que eu ia falar. Fala, então. Porque, é assim, tudo que a gente fala aqui é verdade, sabe? Essa nossa amizade. Ai, para. Deixa eu ver, passou. Eu acho muito importante falar isso. Isso é legal, mostra mesmo. Essa nossa amizade é verdadeira, sabe? Não é uma coisa para. Não é só uma câmeras, live. Não é uma coisa só para as câmeras. É uma vida. Porque a gente sabe o que acontece, que tem atores que atuam, que maravilha, e um fala com o outro na vida real, às vezes. E aqui não é. Né? Tem amizade churrasco. Isso. E cerveja, só as duas. Tá? Eu sou careta, e eu sou chata. Eu sou motorista da rodada. Mas eu só queria isso, que às vezes a gente não fala, mas essa amizade é verdadeira. Isso se reflete na nossa arte. Não é, vou dizer, a arte que reflete na gente ficar aqui. Não, isso aqui não é fingimento, não. Isso aqui mesmo. Gente, essa porcaria mesmo. Quando... eu sou essa porcaria mesmo aqui. É isso aí, gente. Desculpa, mas eu queria colocar isso um pouco da gente, né? Certo, então. Gente, eu chego. Todo mundo não chorou, todo mundo chorou. Eu não chorei. Eu não chorei. É, minha mãe não chorou, chora pra gente. Tem que chorar. Continuar. Então, a gente vai chegar. Obrigada, Polo Cultural. Obrigada, Gilberto. Obrigada, Marcelo. Nós é que agradecemos. Nós que agradecemos. Vocês são demais. São proporcionar isso aqui pra. É nós. Só que os dois três chorando, galera. Poxa, não pode. Ela disse que não ia chorar para não estragar a maquiagem. Ela contou para mim que eu não vou chorar, não. Ela se preparando desde 2h30 que ela chorou. Ela chorou no banheiro. Aí falou, já chorei. Agora calma. É quase isso. Marcelo desviou, deu spoiler, Marcelo. Já era. Parabéns, menino. Palmas mais uma vez para vocês. É um trio fantástico aqui pra gente. Vocês é que são tudo aqui pra gente. Verdade. Mas eu vou chorar. Vamos chorar, né? Cadê o lenço? Eu acho que tá meio torto. Mas maravilha, é isso aí, né? É inesperado, né, Marcelo? É emoção, né? E as meninas chorando, mas é porque são três irmãs também, né? Dificuldade, a luta, a vida, não, né? Tem a relação, emocional também, né? É muito bacana isso, né? E é tudo verdadeiro. É o principal, né, Gilberto? Tudo verdadeiro, foi feito com muito amor, né? É importante isso, né? Família, família mesmo. É, família. Família é tudo, gente. Família. Parabéns, é a base da sociedade, né? Triplo Z, as três ex, tá bom? Parabéns pra vocês. Eu soube que o próximo livro delas é o Zorro. Cavaleiro Encantado. O guarda-chuva. O senhor já está dando um spoilerzinho aqui, já querendo criar. Bom, vamos chamar agora a próxima. Quem que entregou o trigo? Fui eu? Agora você, né? É quem agora? Agora sim, você pode falar aqui o que você vai falar. Ali do. Ah, você pode falar. Ah, tá. Né? Agora a Zildete vai receber. Por favor, Zildete, volte ao palco. Mas fala primeiro. Não, ele vai falar, pode ser. O Polo Cultural Ilha, no mês do seu sexto aniversário, tem a honra de otorgar Zildete Souza o prêmio Polo Multiartes 2022 aos anos referentes a 2019, 2020 e 2021, por se destacar como atriz audiovisual da websérie Turma do Baralho, da nossa querida Ilha do Governador. Zildete, que a turma está tirando foto ali. Vamos mudar de lado. Vamos dando autógrafo, está emocionada. É. É mais uma atriz aí do nosso projeto, né? Isso aí. Do Baralho. Isso. Reconhecendo aí os artistas que fazem essa turma. Já tem lá episódio novo, pode assistir. Já limpou as lágrimas, já? Ainda não deu nem tempo. Parabéns, tá? Obrigada, rapaz. Vou virar para sair mais. Você merece, você e suas irmãs. A cultura da ilha que agradece. Dá aqui um abraço, Gilberto.
É, é websérie, viu? Agora é a turma do aquela, barato. Aquela, aquela personagem que você o não gosta. Johnny também é da turma do barato. Ah, se ele soubesse. É, aquele barato, viu? É, aquele personagem dela. Nossa, que também é uma crítica, deixa, né? A gente, deixa ela falar aí. É, deixa ela, fica contigo. Sai da luz, sai da luz. Tá, deixa eu passar isso aqui, rapidinho. Ninguém me viu, ninguém me viu passando. Ai, obrigada, gente. Olha só. Só o Paulo mesmo, o Gilberto. Aqui tudo começou na Casa de Cultura. Aí agora tô, estou no Polo. E assim, atriz de websérie. Gente, maravilhoso. Obrigada por acreditar, Gilberto, Marcelo. Obrigada por, pela oportunidade, né? A Zyprexta, espero que vocês gostem dela, aproveitem, vejam com carinho a nossa série, nossa Turma do Baralho. Lá no YouTube, no YouTube. YouTube, é, Turma do Baralho. Não perca não, assista lá, assista Ah, se ele soubesse. É. Nosso prof. Duca e o pessoal lá da Turma do toda, Baralho. Né? É obrigada, obrigada, obrigada a todos vocês. Obrigada, Gilberto. Obrigada, Marcelo. Já falei demais já. Já? Então tá. Já falei demais. Então, um beijo em todos. Já. Mais um, hein? Esse ano são dois, hein? Dois, segundo prêmio hoje. Parabéns, viu? Parabéns, viu? Gente. É. Ela, para quem subia no palco e se tremia todo, saía correndo, fazia o palco tremer, né? Na barriga. Está recebendo agora também como websérie, né, que é um trabalho de audiovisual, né, diferente do teatro. Né, quer dizer, tem as suas diferenças, né? É, deve ser uma coisa bem bacana, né? No caso, é mais uma prova, um exemplo. É possível. Né? E Gazildete, inclusive, ainda tem outras vertentes. Né? Ela voltei. Também saiu para o lado da poesia. Né? Já pintou também, já não está pintando mais a sete, mas já pintou, mas já saiu para a poesia, do teatro, né? Foi para a poesia. Né? Sim. E já tem dois, está participando de dois livros, né? Livro dela, né? Já participou de outra antologia e tal, mas o livro dele, dela, né? Dela com as irmãs. Então deve ser uma coisa bem bacana, né, Silvia? Foi maravilhoso. Esse depoimento aí. Libertador. É libertador. Esse... Tudo começou no teatro, né? Tudo começou pela timidez e foi crescendo. Então, uma proporção enorme. E a pandemia foi, digamos o quê? Foi um impulso, né, para o Polo abrigar mais pessoas. O Polo conseguir pegar talentos de fora que, sem essa internet, não estaria aqui com a gente. Então, é maravilhoso todas as oportunidades que o Polo dá e aproveita, né? Em prol da arte, em prol da ele, em prol de nós. Do Brasil, né? Do Brasil. Muito bom. Então, só tenho a agradecer eu aqui da timidez para as câmeras. Da timidez para isso aí. Nossa, ele soube. Fala, parabéns. Ela já fez várias daqui, essa parabéns. Vamos aí para ela, merece. Dá uma olhada também lá, acompanha aí o website lá, a Turma do Baralho. YouTube. Dá uma olhada. Dá uma olhada como é que é a personagem Zyprexta. Vai presta, prof! Isso, vai presta, tá certo. Ah, sem soubesse. Vamos aí, valeu, Gilberto. É muito legal, né, de ver os amigos, né, sendo reconhecidos. Pelo trabalho muito bom que eles vêm fazendo, né? Importante isso. A valorização da pessoa, do artista, né? Quem faz, né? Quem diria que a gente ia ver o trio, todo mundo ali, né? Tirando uma, né? Todo mundo emocionado chorando, né? Mas a outra a gente já contou a história, né? Mas é porque, Marcelo, eles estão tendo um espaço, que é essa proposta do Polo. É isso aí. Dar oportunidade, criar oportunidade e dar espaço. Então, assim, a gente criou bastante coisa assim, em termos de oportunidade, né, para todas as artes e procura espaço para fazer, porque espaço, né, abre que a ilha está, né, daquele jeito. Né, para espaço cultural mesmo é meio complicado, mas o que a gente consegue, a gente abre porta para que eles venham. Quem vem, né? E agora, aparece, né, Marcelo? E agora, através da internet, né,
É assim, a internet já é um espaço. Quem vem, né? Aparece, né, cara? Quem não vem, né? Não aparece. Porque, assim, a gente tá, além da gente abrir espaço, a gente divulga. Né, Marcelo? Então, o espaço, a gente cria essa nossa proposta. Então, estamos muito felizes de estar tendo essa evolução, vendo essa evolução do Polo e dos artistas, porque o Polo é os artistas. São. O Polo só existe para os artistas. Não, isso aí, não é isso. A ideia foi essa. Vamos chamar mais agora? Mais uma vamos. Né? Chegou mais um artista para receber prêmio. Global, né? Por sorte, caiu na minha mão. só tô me dando bem. Né? É bonito, melodia. É isso aí. Né? É esse agora que eu não vou falar para a história. É isso aí. Demais. Né? Agradecer a todos vocês que ficaram até agora, né, na página do Polo Cultural. E lembrando que todos os artistas, o Gilberto vai fazer o recorte e vamos dividir os vídeos, né, Gilberto? Para que cada um possa compartilhar no seu Face, na sua rede social, né? O artista agora não é muito conhecido, não, né? Não. Brasil, né? Não conheço ele direito, não. Não, também não. Não, né? Tanto não conheço que assim, eu peguei porque eu não conheço, eu vou conhecer ele aqui agora. Ah, é muita emoção, né? Mas não pode chorar, não, Gilberto. Não? Pode você chorar. Mas você já chorou, né? Eu já chorei, emocionado já, né? A gente tá brincando, mas o negócio é sério, né, Gilberto? Tem aquele lance do tapinha, lembra? Pá! Foi. É. Pá! Pá! Eu vou lhe processar. 10 anos, meu amigo, 10 anos. E o pior que eu sou fã dele, né? Nossa. Podemos. Então. Podemos. Tá, corta isso, né? Corta isso. Vou cortar depois. Corta da edição, né? Bem, vai lá, contigo. O Polo Cultural Ilha, no mês e ano de seu 6º aniversário, que foi em abril desse ano, tem a honra de outorgar a Leandro Azevedo, palmas para ele, o Prêmio Polo Multiarte 2022, referente a 2019, 2021, por se destacar como protagonista na arte da dança em nossa querida Ilha do Governador. Parabéns, é contigo que vai chegando. Parabéns, show de bola. Que bom. Toma e aqui, aí, gente, aí. Boa tarde. Nossa, vocês não têm ideia de como é uma honra. Eu sou muito fã de vocês, isso aí vocês sabem, porque trabalhar com a cultura, fazer esse trabalho de homenagear, de reconhecer, de lutar pela cultura, não é uma coisa fácil. É uma coisa muito, tem que ter muito amor e dedicação. Então, eu sou muito fã porque a gente precisa apoiar as pessoas que fazem pela cultura. Então, eu estava na Globo, que eu comecei já meu processo de treinar Ana Furtado, semana que vem a gente treina a semana toda. Mas eu saí de lá, eu falei, eu tenho que vir, eu tenho que prestigiar. Eu acho que é o mínimo que eu poderia fazer por pessoas que estão sempre levantando a cultura da Ilha do Governador e a cultura de uma maneira geral. Então, é uma honra, é um prazer muito grande estar aqui com vocês e reconhecer esse trabalho que vocês fazem, que é sensacional. Não, a gente é que reconhece. A gente agradece, né? A você, né? Por esse... você também levar o nome da Ilha do Governador para o Globo, né? Porque isso é... Estou já levantando aqui o troféu dele. Isso é um dos pontos do Polo também, viu, Leandro? É valorizar a nossa terra, a nossa ilha. Né? Então, nossa cidade. Quando a gente se juntou para fazer o Polo, um dos focos é a Ilha do Governador na sede, certo? Né? E o outro é valorizar a arte, os artistas, dar espaço, como acabei de falar. E antes de chegar, eu comentando sobre isso, né? Essa evolução que a gente viu no primeiro ano, tinham 32 aqui, 32 pessoas, né? E hoje estamos com 21. Né? Então, pensando que ia cair por causa desses 3 anos, que foi, não caiu, não. Até a própria online, a gente premiou aqui pessoas que fizeram trabalhos online. Né? E o trabalho online salvou a vida de muita gente, sabia? Por causa da depressão, da tristeza. As pessoas ficavam ali fazendo aula online, evento, peça, espetáculo. O entretenimento de uma maneira geral. Então, as pessoas têm que valorizar a cultura, porque durante essa pandemia foram os artistas indo online, se dedicando. Nós mesmos oferecemos aula gratuita para todo mundo online, porque a gente se doou. Eu acho que foi um momento que a gente precisou mesmo botar a mão no coração e pensar mais no outro do que em nós mesmos. E aí está aqui o prêmio que eu vou entregar, mas antes eu quero falar que o prêmio foi feito pela Ana Cristina Sá, uma artista plástica, né? E a gente
faz isso nos outros prêmios fez também, né? Um artista que faz o troféu para os outros artistas. Então, acho que é um carinho, é um diferencial. Como o Marcelo começou a chamar assim, e agora eu vou falar também, o Oscar da Eliminadora. É único. E cada ano é um Oscar diferente. Então, Uau, espero que seja o primeiro de muitos. Sim. Muito obrigado, Ana Cristina Sá. Ana Cristina Sá, muito obrigado pelo carinho. Vai estar lá junto com os meus prêmios. Para a gente é uma honra, cara. Ele tá, Leandro, que valoriza tanto a Eliminadora, mostra a Eliminadora para o mundo, porque é vencedor, né? Ganhou. Não sei quantos, 5, 6, 7, 8, lá, 9, 10. Já tem carteirinha já da TV Globo? Não, é, a dança do famoso. Já tem carteirinha já tem o crachá já. Mas é porque trabalha, sabe trabalhar, gosta de trabalhar, mostra amor, né? Tem empatia, é uma pessoa que se doa para as pessoas, que é amigo, né? E sem contar no talento que nem fala. Fazer uma pergunta. Leandro, como é que você vê o investimento e o apoio da música brasileira e da dança brasileira hoje? Como é que você vê? Tem investimento? Não tem? Olha, eu não poderia dizer que não tem investimento. Tem investimento. Se é suficiente, está longe de ser suficiente. A gente fez um cálculo, eu faço parte de um grupo de formadores de cultura do Brasil, e a gente estava analisando o dinheiro que os profissionais da cultura, os artistas, a TV, o teatro, a música... o que é gerado de imposto, o dinheiro que vai para o governo, normalmente você tira um subsídio dessa parte para poder investir no seu próprio setor. Como acontece no agronegócio, vocês recebem o dinheiro e investem no setor. Só que é engraçado que na cultura esse investimento é muito baixo e é algo que a gente tem que estar sempre de olho, a gente precisa estar sempre tomando conta. E com esse grupo a gente está fiscalizando, a gente está... correndo atrás, pedindo para os nossos representantes do governo que tenham essa consciência. A gente precisa realmente de mais investimentos. Nós temos muitos talentos. A Ilha do Governador, então, é um celeiro. Passa tanta gente lá na minha escola, tem tanta gente lá que dança super bem, que eu vejo que tem condições de ter um futuro digno através da dança, mas, às vezes, por falta de investimento, não ter políticas públicas voltadas para que a gente possa fomentar essas pessoas e a gente acaba perdendo grandes talentos. Quando você estava falando, Gilberto, da Ilha do Governador, isso é uma gratidão, porque eu sou nascido e criado na ilha, eu estudei, então minha formação é na ilha, a minha profissão hoje, eu aprendi a dançar na Ilha do Governador, se hoje eu me sustento através da minha arte, foi uma arte que eu aprendi na Ilha do Governador. Então, tudo que eu tenho hoje, eu preciso sempre estar trazendo o nome da ilha, porque eu sou grato, a gente fala, tem que ser grato a pai e mãe, mas também a gente tem que ser grato para as pessoas que estão ao nosso redor, os nossos mestres, as pessoas que estão na nossa comunidade. Essa formação, né? Exato, formação, e a minha região. Então, eu vou estar sempre exaltando o nome da ilha, da cultura e de vocês, fazedores de cultura, de uma maneira geral, porque nós somos lutadores, nós somos guerreiros, porque é muito difícil. É muito difícil. Parabéns. Merecedor. A gente ficou parado 3 anos aí, né, cara? A gente ficou se coçando, porque assim, mas não tem graça, né? Entregar outro cara, tá lá, aqui, o troféu pra você. Fica aquela. Pô, relutamos pra caramba, né? Marcelo, vamos fazer, vamos marcar. Se puder fazer, semi, a gente faz. Se não fizer, a gente faz no online mesmo. Porque assim, é uma necessidade do Polo, cara, tá fazendo esse incentivo para os artistas, né? Reconhecer os artistas. Falei, Marcelo, vou marcar, se não puder, pelo menos semipresencial, já vai ser ótimo, porque a gente está entregando. Eu estou aqui em êxtase, está entregando para vocês assim, o prêmio, né? Não só falando, não só divulgando, está aqui, né? Fisicamente. Né? Muito legal, é muito bom mesmo, muito feliz por estar podendo fazer isso. Claro, não é como a gente gostaria que fosse, né? Mas vamos chegar lá. E estamos aqui trocando de novo, né? Olhar, vendo os nossos parceiros de arte, né? Que estão com a gente sempre. Então, assim, é um reconhecimento triplo com essa coisa que está presencial aqui, viu? E é uma honra. Obrigado. O Sal falou que não, mas eu acabo me emocionando, porque é muito difícil viver da dança, viver da arte, e ter na nossa região, onde a gente vive, onde a gente convive,
pessoas que valorizam, que dão um pouco de afago, de carinho, isso não tem preço. Então, quero dedicar esse prêmio, em primeiro lugar, à minha família, em segundo lugar, aos nossos alunos que nos apoiam o tempo todo, e aos amigos da arte, da cultura, porque essa força ela é muito importante para que a gente consiga lutar. É isso, né? A gente nunca está sozinho. Não. Parabéns, parabéns mais uma vez. Valeu, Leandro. Arrasou, cara. Valeu. Nossa, você é uma honra. Parabéns, cara. Parabéns. Obrigado. Esse é Leandro Azevedo, viu, gente? É da ilha, insulano, viu? Quem não sabe, quem vê Dança dos Famosos aí? Dança dos Famosos, TV Globo, televisão, né? É ele, da ilha. É um cara. E é legal que ele também fala da Ilha do Governador, que é importante, né? Até porque né, as pessoas só falam de Zona Sul, né? Ah, tudo da Zona Sul, não sei o quê. Não, a Ilha do Governador tem muito artista bom. Leandro Azevedo, tem a Zildene, Zildete, tem Johnny Lima. Tem um monte. Tem um montão de... Como ele falou... E essa melodia que teve aqui. Celeiro maravilhoso. O que nós temos aqui? Aí, a gente ainda vai fazer uma transmissão, vai fazer ainda uma live ainda com dois ou três premiadas que não puderam vir hoje, né? Bom, eu vou fazer, eu falei com a Marcela que vou fazer questão de ler os premiados, né? Novamente aqui, porque tá como texto, mas vai estar aqui gravado também no audiovisual, né? Então eu vou ler, deixa eu até separar aqui, porque não puderam estar presentes. Segura esse aqui, por favor, um cantinho. Esse e esse aqui, que eu não separei, estava separando ali. Né? Então, olha só, Marcelo. Nós ficamos apenas com 5 troféus aqui. 5 prêmios não entregues, cara. Muito bom isso, né? Isso aqui é depois. Então, aqui, eu vou ler, porque não puderam vir, né? Tiveram problemas. Inclusive, problemas, avisaram. Tiveram problemas. Bom, até por causa da chuva também. Né? Um deles, inclusive, é por causa da chuva. E saúde também. Saúde. Chuva e saúde. Polo Cultural Ilha, no mês e ano do seu 6º aniversário, tem a honra de outorgar a Leonardo Simões o Prêmio Multiarte 2022, referente aos anos 2019, 2020 e 2021, por se destacar nas artes visuais da ilha, da nossa querida Ilha do Governador, né? Leonardo Simões está com uma exposição maravilhosa que começou um pouco antes. Quer dizer, quando virou a pandemia, aí parou a exposição, mas está aqui de novo nessa exposição, baseada nos ensinamentos de Leonardo da Vinci, né, Marcelo? Fantástica, aqui no foyer, lá, né, no primeiro andar da biblioteca. E ele fez várias cidades, criou várias cidades, né, uma criatividade enorme desse rapaz. E numa delas, ele fez homenagem ao Polo Cultural, né, Marcelo? A gente vai tirar uma foto, inclusive, depois lá, né, para postar aí na nossa página. Ele fez lá a parte cultural, né, uma das cidades. E nessa parte cultural tem lá o Polo, fez o prédio escrito lá com a logo do Polo Cultural Ilha. Aí tem o Itaú Cultural, tem o Banco do Brasil. E o Polo está lá do lado, nessa cidade dele. E também, inclusive, botou lá o Marcelo Mendes e eu lá na entrada desse conjunto, né? Sendo entrevistado. Muito legal, muito legal. A gente vai tirar uma foto lá depois e vai divulgar. Então, parabéns aí, Leonardo Simões. Prêmio merecido. Depois vou deixar aqui na biblioteca para passar em mão, vou marcar. Você vai pegar aqui na biblioteca com a gente. A gente vai se encontrar de novo. Faço questão, tá bom? Estar junto, te pegando junto. Bom, o outro prêmio, o Polo Cultural, no mês e ano de seu 6º aniversário, tem a honra de otorgar a IUC EMS o prêmio Polo Multiarte, anos 2019, 2020 e 2021, por se destacar como músico, compositor e instrumentista revelação da nossa querida Ilha do Governador. É um garoto, mas gente, é um garoto, né? Filho da Cíntia, né? Filho da Cíntia, Fortes, e ele toca um teclado, um piano, maravilhoso, já fez altas participações com a gente, está sempre participando das nossas lives, e, quiçá, né, presencialmente também estará, mas é um garoto com um talento enorme, né?
cria cada música. Ele fez, inclusive, Marcelo, tem uma música que ele fez em homenagem ao Polo Cultural. Que aniversário. Legal, que legal. É, a gente vai postar depois, postar no YouTube. Com certeza. Com imagens e tal. A gente vai fazer uma produção bem legal. Ele mandou para mim no dia do aniversário do Polo. Ele criou uma música para o Polo Cultural Vida, tá? E a revelação, porque é muito jovem. Então, quero agradecer aí essa homenagem que ele fez para a gente e parabenizá-lo aí, Yuk, por esse prêmio aí que foi oferecido a você. Muito legal. Parabéns a ele e a mamãe também, isso, a Cíntia Portes. Cíntia que trabalha na parte de dança, né? Dá sempre apoio para a gente sempre também. A pessoa apoio, sempre apoiada também, a gente. Maravilhosa ela. Divulgando e a gente. O filho dela também é muito, muito talentoso. Não, não. Muito. Instrumentista. O Polo Cultural William, no mês do seu sexto aniversário, mês e ano, né, tem a honra de outorgar a Alexandre Valle o Prêmio Polo Multiarte 2022 por se destacar como ator revelação do audiovisual e do podcast online na nossa querida Ilha Governador. Alexandre Valle está, se você procurar aí, os podcasts do Polo, tem ele, tem várias participações dele, e também o nosso curta, né? Fantástico, a gente fez online o curta, ele está participando, inclusive é um curta que parece que estão todo mundo, né, presencial, mas não foi feito online, cada um em sua casa. E aqui, vou mostrar aqui também, né, já que a gente está falando desses artistas, né? Isso. Vamos aproveitar aqui, ó, vocês que o Gilberto está falando o nome, muito em breve vocês vão ter receber esse prêmio. Você receber esse prêmio aqui bonito, brilhante. Feito pela... Né, pela Ana Cristina Sá, artista plástica, atriz, o Oscar da Ilha 2022. Que coisa bonita. Olha como ele brilha, meu Deus! Brilha muito, né? Agora, eu vou pedir, vamos dar um tempinho aqui, na verdade... Vou fazer a live agora? É. Ou vamos interromper, né? Vamos dar uma interrompida? Interrompe e chama ela, já a gente faz a... Tranquilo. Na verdade, se eu interromper, o que vai acontecer? Não, peraí, não, interrompe não, ela tá chegando mais de assim. Ah, mas acabei de falar dele agora. Cíntia! Acabei de falar. Viu? Quem espera, você me alcança. É você que entrega, então. Tá bom. Segura aí. Então, aqui. Isso. Leia de novo. Vou sair daqui para ficar. Yuk, né? Yuk Ems. Yuk Ems. É nome de artista aí. Bem, gente, o Polo Cultural Ilha, no mês do seu sexto aniversário, tem a honra de otorgar Yuk Ems, o Prêmio Polo Multiarte 2022, referente aos anos 2019, 20 e 21. Por se destacar como músico, compositor, instrumentista e revelação na nossa querida Ilha do Governador. Aplausos aí para... Yuki! Parabéns, um jovem mancebo, beleza? Para o seu prêmio, certificado. Fala para a gente aí o que você sente em receber esse prêmio e reconhecimento do seu grande talento. Quantos anos você tem? 18 anos? Eu é novinho mesmo, cara. Espaço é teu. Espaço é teu para poder falar. O que é a música, a arte na sua vida? Isso. Olhando para a câmera, na verdade, ó, pode tem uma chegar pessoa, mais para frente. Pode chegar frente. Um pouquinho mais para frente aqui. Tem uma pessoa te filmando. Fica bem perto daí. Aí. Isso, para ficar bonito lá. Pode. O que é a arte, a música, isso tudo faz? O que faz para você? Isso é muito difícil, porque a simples definição de o que é arte já é algo complicado, né? Tem muitas teorias a esse respeito, mas eu acho que eu vou simplificar. Isso. Até porque eu acho que a arte ela é diversão. Sabe? Até aquela arte mais séria, às vezes até triste, ela acaba sendo uma diversão, um bom passatempo para a gente. Eu acho que vocês, como poetas também, entendem que às vezes também é uma necessidade. Não uma necessidade física, claro, uma necessidade de alma. Tem uma coisa na, tem uma coisa na nossa alma que prende a gente a uma arte específica. Então, é isso que a arte é, uma necessidade, uma diversão. Maravilha. Vamos quebrar o protocolo
Assim que a sua mãe terminar de gravar, pedi para ela vir aqui também, para aparecer também, porque ela também assiste também. Já quebrando o protocolo. Bom. A Cíntia, Cíntia, chega, vem cá. Não, Cíntia, termina aqui, termina aí. Vamos terminar primeiro, deixa eu terminar aqui, entendeu? O que, que você quer oferecer para alguém? Aí é contigo. É contigo, né? Só não agora pode mandar beijo. Agora é suas falas. Agora é suas falas. Aqui, a arma dele aqui, gente. Alguém pode tirar uma foto, filmar alguma coisa aqui? A Cíntia também é da dança, também dança pra caramba também. Vamos lá. É, a gente está dando uma pequena enroladinha para a Cíntia chegar também, né? Travou. Travou? É. Agora sim, vai lá, entrar lá no livro meio do filho. Entendeu? Cíntia, a Cíntia também é da área de dança também. É muito esforçada, né? Se o filho dela é instrumentista, é compositor, né, Gilberto? Tem todos esses talentos, tá aqui a responsável. Ela é a culpada! Entendeu? Ah, gente, eu quero agradecer muito o apoio de vocês, Yuki, né? Eu só criei o Yuki estimulando ele, né, a desenvolver todas as formas de inteligência possível, né? Inteligência musical, inteligência cognitiva, inteligência corporal, as humanidades, né? Uma educação humanista, de ser um bom ser humano antes de qualquer coisa, né? Mas, assim, eu só estimulei. O Yuki tem muito mérito, o Yuki vai muito além. E o Yuki, sozinho, ele tenta se aprofundar, estudar, tanto parte teórica quanto parte de manejo, digamos assim, que seria prática, mas de partitura ele não quis fazer curso, ele não quis estudar teoria musical. Ele quer ser autodidata mesmo, é uma opção dele. Para mim é um desperdício, para mim ele poderia se profissionalizar. Mas ele quer levar como hobby, é isso que ele falou, né? A arte é uma necessidade da alma, eu achei perfeito o que ele falou. Vai chorar. Muito obrigada pelo apoio com o Yuki. Que nada, olha só, nada. O trabalho de talento você é muito. Ele tem muito talento, mas ele é tímido. Então tem que puxar a mãe, porque a mãe não é tímida, entendeu? Ajuda a falar um pouco, ajuda, né? A falar um pouquinho também, né? Mas é assim, é merecimento, né? A função do polo também é estimular novos artistas. Isso. Senão vai passar a geração e não vem ninguém. Isso. E quando aparece, a gente está puxando, com certeza. Não foi não só o Yuki, tem a filha, a neta da Rosângela Cunha, que sabe a Leneira Cunha Leneira, também, que dança, né? Caramba. Tem outros aí. Chegou a menina nova também, que não é da ilha, mas a gente já puxou, escreve, está escrevendo, está com história, que teve na nossa Tripolo, a Fê Fernanda, fantástica. Beijo, Fernanda. Gente que não é da ilha, mas a gente puxa, não tem problema nenhum. Contanto que está aqui, que está mostrando a arte, a gente quer, é propósito do povo, incentivar a arte e os artistas que estão chegando, né, para mostrar, para ter mais gente, para outra geração. E outra coisa, com isso a gente traz a geração deles para a gente. A geração, né? Z, né? E traz a geração deles para a gente também, porque a gente já está na terceira, quarta, né? É, geração. A nossa geração é boa, quase o bonde. Estamos passando. Estamos no final do bonde. Estamos no final do bonde. Está chegando agora, então ainda temos que trazer isso para a gente também. É isso. É isso, não, não, mas olha só, eu vou voltar para Deus Moço. Ele era talentoso, mas ele era tímido. Então, aí a gente tem que chamar a mãe, né? Ah, tá. Obrigado. Foi ótimo estar te entregando. Assim, prazer meu, tá? É um prazer meu estar te entregando. Melhor do que estar sempre no online, né? Agora, por enquanto, a gente se conheceu no online, né? Começou a fazer esse trabalho no online. Conheceu como é que falar, né? Viver sua arte foi no online. Quero agora fazer no presencial, se Deus quiser. Tá bom? Mas já está entregando aqui. É assim, muito feliz. Ainda bem que você chegou aqui. Valeu, obrigado. Show! Meu. Obrigado, gente. Tudo de bola. Nossa, não, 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 vamos vai encerrar aqui agora. Valeu, Cid. Valeu, Cid. Opa, calma, calma. Caiu. Pode. Saúde para você e para o seu filho, tá? Obrigado por falar com você. Maravilha. Legal, né, Gilberto? E aí, o que, que a gente pega? É isso. O que, que a gente faz? Gente? Se eu encerrar aqui, mas o que, que acontece? Ó. Ih, um monte de gente falando, Verônica Ruda, Zildane em paz. Mas elas estão comentando online. Acho que a gente vai bater. Não, ainda não. Ah, tem uma aqui. Então já chama logo. Deixa eu ver quem está aqui. Isso. Ah, uma seguiu a orientação.
uma seguir a orientação da produção. A produção disse. Quando chegar no seu horário, entre no estúdio, já está com o link lá. Beleza. Fica aguardando a gente chamar. Então, ela seguiu a nossa orientação. Maravilha. Maravilha. Que bom. Faltando uma outra. Vou chamar ela, então. Vamos chama logo para a gente. É porque eu já li. É, só o prêmio, né? Vamos bater o papinho com ela. Vamos. Beijo, tá? Obrigado, gente. Show de bola, viu? Pode. Tranquilo, não. Não estou descansando. Obrigada, entendeu? Paulo. Não estou descansando. Show de bola. Obrigado, viu? Arrasou, viu? Arrasou. Show de bola. Vamos lá. Trazer ela para cá, adicionando a transmissão. Neide! Guimarães, estou te trazendo para cá. Está me ouvindo? Estou ouvindo. Não é normal, né? Estou ouvindo, ansiosa. Cadê o som? Chega mais perto um pouquinho, está baixo. Não sei se é o meu que está baixo. Está me ouvindo? Estou, eu estou ouvindo. Está ouvindo, então está baixo mesmo. Que eu... Aumenta mais? O meu, porque eu abaixo, eu acho que... Não, eu tirei. Agora não tem nem como aumentar aqui. Tira o som desse. Porque está embaixo a parte de aumento. Mas tudo bem, Marcelo. Vamos... A gente fala alto, ela escuta. Não, ela escuta agora, a gente ouvi-la. Deixa eu só ver se eu consigo agora, só um instantinho. Deixa eu ver se eu consigo botar todo mundo no layout. Ah, consegui. Espera aí, vou botar, porque assim está em pé, eu não gosto, não. Eu gosto. Tá bom, isso, agora assim. Tá bom. É. Pronto, agora ajeita aí. É, nós estamos fazendo aqui online, né? Com a Neide Guimarães. Eu vou ler aqui o seu certificado, que é uma das agraciadas aqui pelo Polo Cultural. É, eu vou ler aqui o seu certificado, seu diploma, né? Polo Cultural Ilha, no mês e ano do seu aniversário, tem a honra de outorgar a Neide Guimarães o prêmio Polo Multiarte 2022, ano de referência 2019, 2020, 2021, por se destacar na literatura da nossa querida Ilha do Governador, com seu livro Em Busca da Serenidade, Poemas. Esse é o certificado que vai chegar em suas mãos. Exato. E esse é o seu prêmio, né? Obrigada. É o troféu feito pela Ana Cristina Sá, né, para todos os artistas, tá bom? Palmas para você, viu, Neide? Parabéns, parabéns aí, quem está assistindo, bate palma também, é uma artista... É, acabamos de falar do Yuki, né? Que a gente também já está indo lá na quarta geração, né? No caso, está indo já no ponto final do bonde já. Né? E tem pessoas também que estão lá, mas não estão nem aí, estão escrevendo, estão mostrando a sua arte, assim como a galera do Paz e Amor, que está com a gente aqui, que a gente apoia, a gente adora mostrar o trabalho deles, né? Que estão na terceira idade, mas não estão nem aí, estão vivendo de novo, não querem saber que horas que vai embora, como a gente está aqui. Essa menina, chama de menina, com todo cuidado, né? Com todo... A Neide Guimarães, que é o segundo livro dela. Segundo livro. E esse segundo livro dela já lançou também no Polo Cultural, né? O segundo livro foi lançado aqui, no Polo Cultural. Para a gente é uma honra. Mostra para a gente aí isso. Mostra os dois. Mostra os dois. É. Mostra os dois, gente. Parabéns, parabéns. Esse foi lá no Passareiro. Lançado no começo do Polo. O atual. Cadê o atual agora? Busca da Sereia. Eu não trouxe os livros, não. Mostra isso aí. Maravilha, isso. Né? Maravilha. Né, Marcelo? Foi parabéns, lançado no Polo Cultural. Parabéns pelo seu talento, pela sua sensibilidade, o seu amor à arte. Isso é muito bom, isso é gratificante. E nós, do Polo Cultural Ilha, nós é que agradecemos por você nos permitir te dar esse prêmio. Isso. Esse lindo trabalho que você tem, que você faz para a humanidade. Isso. É, eu vou tentar aqui, Neide, só um instantinho, para você ficar sozinha agora, para você dar as suas palavras. Vou ver se eu consigo por aqui, tá? Deixa eu ver se eu consigo, peraí. Layout. Vou tentar aqui, peraí. Eu acho que se eu sair. Só um instantinho. Ah, peraí, vamos lá, vou conseguir aqui. Só você que vai ficar, vamos ver. Tá bom. Layout solo. Deixa eu ver se é isso. Só ficou você, não, agora. Não, é isso? Não, ficou só a gente. Viu? É, porque eu estou de celular, gente. Estou de celular. E aí, tá, a gente... É,
Quero deixar como está. Não, vou fazer. Deixa eu ver se eu consigo fazer uma coisa aqui. Eu só queria ser ouvido. Botar ela. Pequenininho. É, problema é o som só. É, só que eu vou inverter. Peraí. Isso, pronto. Pronto, Neide. Pelo menos você está no maior aí. Agora as palavras são suas, tá bom? Você está ouvindo. Você agradecer, oferecer, tá bom? Então, eu conhecia vocês, conheci o Polo Cultural, quando eu lancei o primeiro livro, em 2016, que foi em busca... Não, que foi o Metamorfose. Metamorfose de uma alma. Foi quando eu conheci vocês. E foi um prazer enorme que desde aquele tempo até hoje eu tive contato com a arte, né, com a poesia. E aí fui incentivada durante a pandemia a escrever o segundo livro. Quando eu escrevi o segundo livro, falei, vou lançar também lá no Polo. Então, lancei o segundo, depois fiz parte do concurso da antologia. E sempre que eu posso, eu participo. Eu queria participar mais vezes, mas, infelizmente, a saúde não me permite. Hoje, por exemplo, eu ia aí. Eu queria tanto aparecer presencialmente, mas tudo bem, estou aqui, né? Estou viva. Agora, antes de qualquer coisa, eu quero dar o testemunho de uma coisa. E o Marcelo, Gilberto Dalma e Marcelo Mendes são pioneiros para mim, não só na ilha, mas no Rio de Janeiro, desse grande incentivo às artes, de um modo geral. Isso é um trabalho que poucos realizam, e poucos realizam com outros interesses e não conseguem tanto êxito. Então, uma coisa que é feita anonimamente, prazerosamente, né, sem tirar nenhum proveito financeiro, só por ideal, isso é uma coisa raríssima, e que Deus dê a vocês dois e a sua equipe força e saúde suficientes para continuarem nesse empenho, para continuarem a trabalhar nesse sentido. Porque o trabalho de vocês não é só na literatura, é também nas artes de um modo geral. Esse menino pianista que apareceu antes de mim, o Iuk, né? Ele também, eu quando vejo no sarau, o último sarau ele participou, fiquei muito, muito alegre, porque esse trabalho ele tem que atingir o jovem, né? Já atingiu aos velhos, como eu, né? A terceira idade. Mas ele vai buscar muito mais esses jovens atuais, modernos, que, vendo esse trabalho, vão se filiar. E é o nosso futuro garantido na arte, né? Então, eu acho que você é um grande incentivador da arte, de um modo geral. E eu fico muito satisfeita, muito orgulhosa de fazer parte dessa equipe de vocês. Sempre que possível, vou procurar ser mais assídua, que eu ando muito para baixo, assim, por causa da minha saúde. Mas... prometo a vocês que eu vou me incentivar mais a colaborar mais, porque eu fiquei tão feliz de ver hoje tantos artistas ganhando prêmio e felizes. Momento único esse, tá bom? Que Deus os abençoe, que vocês continuem cada vez alçando voos maiores, tudo bem? E muito obrigada por terem pensado em mim. Já estou escrevendo o terceiro livro. Ano que vem tem assim mais. Assim não vale. Assim não vale. Eu e Marcelo tava aqui escutando, arrepiado, né? Que bom, você merece. Uma pessoa maravilhosa está falando assim, né? Dando esse depoimento para a gente pelo nosso trabalho. Né? É isso mesmo, Neide. É isso mesmo, a gente fica muito, a gente prefere e faz questão de ficar na retaguarda, na coxia, para que vocês apareçam. É nosso propósito. Eu aprendi isso, né? Marcelo deve ser por ele mesmo, mas eu falo que eu aprendi isso com uma outra pessoa linda, que é o Violão. Gente que incentiva, então, desculpe, estou seguindo os passos.
né? É, gente que incentiva a arte. Eu até mostro as minhas artes às vezes, né? Aqui, ali, mas eu, primeiro os outros. E é realmente isso que você está falando. Mas tem que mostrar também. Sem questão monetária, né? Sem outros interesses, sem querer aparecer. Pelo contrário, né? Para as pessoas aparecerem. A nossa antologia mesmo, por exemplo, a gente fez a antologia, não entrou um poema meu, não entrou um poema do Marcelo, não entrou, tudo bem, era um concurso, mas assim, não é, a gente podia ter colocado lá alguma coisa, né? Nossa, escrito de poema. Não, são os artistas, são os poetas, né? Eles que têm que aparecer, eles que fizeram, inclusive, homenagem. Quero agradecer aqui ao vivo você também por ter participado lá, ter escrito um lindo poema para a gente, para o Polo, para o nosso aniversário. E por essa preferência pela gente aí, né, no lançamento do seu livro. Né? É uma honra ter essas preferências. Tem outras artistas também que estão sempre fazendo isso, dando preferência para a gente. E, em vez de estar lançando em, sei lá, em lugares com nome, né? Então, para a gente é uma honra, a gente fica muito gratificado, né, com essa escolha. Tá? E com o seu depoimento, então, nossa, foi assim, um encerramento de ouro para a gente, tá? Chave de ouro, encerrar esse evento. E com que esse você continue com esse trabalho. Meu nome, trabalho nome de Marcelo. O Marcelo teve que dar uma saída por necessidade aqui. E aí eu que fiquei aqui, mas ele escutou todo o seu depoimento. Quando você terminou o seu depoimento, foi que ele saiu. Mas está voltando já. Então, muito obrigada. Estou com lágrimas aqui, inclusive. Tá? Ai, que bom. Eu também estou muito emocionada. Manda um abraço aí para sua filha. Ok? Ela que uma pessoa muito. Também muito querida, uma pessoa que incentiva muito e uma pessoa igual a você, saiu a você, lógico, uma pessoa muito querida, sabe cultivar as amizades, né? Tem um trato com as pessoas diferenciadas, eu gosto muito dela também, desde a primeira vez, a gente sempre tratou, né, para fazer as negociações do lançamento, né? Como seria, né? Aqueles detalhes e tal, sempre com ela, primeiro, depois você presencialmente também. Mas, assim, por isso que eu falo, porque eu teve esses momentos com ela. Então, agradece ela aí também, como uma pessoa maravilhosa, eu gosto muito dela, tá bom? Melhoras para você. Tá, obrigada. E melhoras para ela também, que eu soube que você fez uma operação, né? Espero que esteja tudo bem com ela. Né? Foi uma honra eu ter participado, uma honra para mim, tá? Tá bom. Beijo para você, uma ótima semana, um ótimo domingo, né? Ainda tem um domingo. Uma ótima semana para você, tá bom? Beijo. Fica com Deus, tá? Obrigada. Beijo. Graças a Deus. Essa foi Neide Guimarães, né, gente? Tá tudo bem? Uma artista que vocês viram aí, né? Não se paga, não. Isso aí não se paga. Não tem pagamento para isso. Viu? Marcelo está voltando aqui agora. A gente. Vamos fazer o encerramento. Tá lá, não, porque tem outra menina, mas ela não entrou. Tá? Não sei como é que a gente faz. Se ela não está aí, mas a gente pode. Porque aquilo. Desculpem. Vamos fazer assim, vamos fazer a entrega do prêmio aqui mesmo para ela, mesmo ela não está. Está faltando só ela. Porque... Então, qual o nome dela? Pega aí, o nome dela. Faz aí. Vamos fazer. Se ler. Porque o que acontece, gente? Vou só dar uma explicada aqui o que aconteceu. Já foi passado o link, né? Assim como a Neide estava aqui, e eu solicitei que a pessoa entrasse no horário que foi marcado. Então, nós já passamos do horário que está marcado, a pessoa entrasse aqui. Estou estranhando, porque ela é uma pessoa que cumpre tudo. Não sei o que pode ter acontecido, mas eu também tenho que dizer que. Eu estou usando o meu celular. O laptop não pega aqui. E aí, às vezes, até mandou um zap para você e você não viu. Não, né? Tem como ver. Não tem como ver. Mas nós vamos fazer entrega. Então, assim, quero pedir desculpas aí a vocês por não poder fazer essa live com ela. Porque senão estaria aparecendo aqui, não está aparecendo. Mas um abraço para a Karina. Vou falar aqui. O Polo Cultural Ilha, no mês e ano do seu sexto aniversário, tem a honra de outorgar a Karina Simonini o prêmio Polo Multiartes 2022, referência 2019, 2020, 2021,
por se destacar como atriz revelação do teatro e leitura dramatizada online na nossa querida Ilha do Governador. Né? Karina participou de vários episódios nossos de podcasts, desse curta nosso também, do Polo Cultural. Está tudo lá no YouTube, que esse a gente coloca no YouTube. E leitura dramatizada também, a gente fez bastante leitura dramatizada. Maravilha. Demos uma parada, mas tem bastante leitura dramatizada. Se pesquisar aí na página do Polo, no Facebook vai achar. Então, ela se destacou, ela se diz que não é atriz, mas por isso mesmo que ela se destacou tanto que a gente deu a premiação para ela de atriz revelação. Muitas pessoas elogiaram tanto ela, e eu mesmo, né, gostei muito, tanto é que eu usava muito ela, né, utilizei bastante ela, porque ela merecia, tem talento, tem futuro, mas ela disse que gosta mais de música, nem de pintura, mas está sempre fazendo com a gente. Obrigado, Karina. Aqui, ó, seu certificado. Isso. Né? Aqui, entregue. Tá tudo entregue, tá, só aqui. Falta agora. Depois a gente vai fazer essa entrega pessoalmente para você, tá bom? Olha como é lindo o seu prêmio, ó. É. Depois disso, né, Gilberto? É. Né? Poxa vida, né? Obrigado, viu? Tá, palmas para ela, né? Palmas Karina, Karina, Semanini, Karina, né? Karina, Karina. Valeu. Encerrando, então. Né, vamos agora fazer o nosso encerramento. Isso, agradecer primeiro a Papai do Céu, a Deus. Muito. Aos nossos amigos, né? Permitido que praticamente todo mundo veio. A gente estava pensando que ia ser... Você ficou emocionado com o Vitor Melodia aqui? Fiquei, claro. Nossa, e agora, cara? E agora, esse depoimento? Leandro Azevedo. Esse depoimento da Neide agora. Pra gente, nossa, cara. Muito bonito. Neide, obrigado, Neide! Cara, me arrepiou, cara. Só pessoas maravilhosas aqui hoje. Fechou com chave todo de ouro. Todo mundo maravilhoso. Todo mundo. Todos os artistas que vieram aqui. Todo mundo. Todos. Né, deram essa mensagem. Felizes da vida, né, pelo seu trabalho, né? Não tem coisa melhor aí, do que a isso. Maioria veio, Marcelo. Isso aí, né? Ó, e olha que choveu, gente. É. Quando deu 3 horas e 10 minutos aqui, assim, o mundo estava caindo, né? Chovendo. Alguns bairros da ilha faltando luz. O que, que vai ser a nossa live? Eu falei, né, já era, né? Já era. Como é que vai ser sem essa chuva, cara? Graças a Deus, deu tudo certo. Né? Estamos aqui no Templo do Saber, na Biblioteca da Ilha. O tempo está estourando, a gente tem que terminar. Entendeu? Daqui a pouquinho ainda vai ter uma chamadinha do Bom Dia Ilha também, falando daqui a pouco também aqui do Oscar da Ilha. Eu vou falar Oscar logo, Oscar da Ilha, Neide Guimarães! Né? E aqui é Iraécio Ferreira. Iraécio, é o óculos, hein? Iraécio Macedo, poeta. Daqui a pouquinho também, Bom Dia Ilha. Falando um pouquinho aí, né, do Oscar da Ilha 2022, sem tapa, né? Então, encerra aí, mas vamos agradecer nossos apoiadores, né, mais uma vez, obrigado. Já falamos o nome deles todos, já aí, falamos, duas 30, vezes. 35 mas, vezes. Mas vamos agradecer a eles, assim. Sim, né? claro. Agradecer eles, agradecer os artistas, agradecer o público, e Marcelo já falou de Deus, já está falado. E Deolinda. Obrigado, Deolinda. E o Fernando também. Toda a equipe, né, que abriu o espaço, nos recebeu aí hoje para esse prêmio acontecer. Isso. Né? Aconteceu, né? Sempre graças a Deus, né? Graças a Deus. Sempre presencial aconteceu. Isso aí. Até 2022! Não. Hã? Não, 2 anos. Ah, tá. Não, mas 24. Ah, é 24, né? É 24. Ih, eu tô com a cabeça em 2019 ainda. Mas em 23. Bom, vou dar spoiler no frente. Nada, depois fala. Gente, 24. Lembrando que em setembro tem o prêmio Reconhecimento Cultural também, que reconhece a escola cultural, que reconhece as instituições, né, artistas também em outros segmentos, mas isso é em setembro, no aniversário da Ilha do Governador. Fechando agora o bloco, foi com tudo bem, graças a Deus. Né? Um abraço para todos aí. Felicidade. Felicidade mesmo, tá? Foi demais. Que bom. Obrigado, senhor. Um abraço. Tchau, gente. Beijo, vai, gente. Força sempre. Valeu.